Boa noite. Em nome da comissão organizadora da Semanax, agradeço aqui a presença de todos e de todas nessa mesa temática do desmonte da educação e a experiência pedagógica. Antes de mais nada, em nome da comissão organizadora, eu gostaria de expressar os meus sentimentos pelo professor Dr. Arley Ramos Moreno, da Filosofia. Gostaria de lembrá-las e lembrá-los que nossa programação continua até amanhã e que vocês podem acompanhá-las no site e na página da Semanax e também no site do IFISH. Para a realização desse evento, contamos com o auxílio da Pró-Reitoria de Graduação, da Diretoria do Instituto, do Centro Acadêmico de Ciências Humanas e da Atlética do IFISH. Agradecemos também a todos os professores e funcionários ligados ao Instituto por todo o auxílio que nos foi disponibilizado. A mesa será organizada da seguinte forma: cada convidado terá uma fala de 30 minutos e, em seguida, será aberta uma rodada de perguntas. Essa mesa foi organizada pensando na urgência de promover um debate sobre a reforma da Base Nacional Comum Curricular, tendo vista o processo de sucateamento das ciências humanas na educação. Ela também nasceu da demanda de alunos da licenciatura que sentem a necessidade de que se aborde mais a educação e a pedagogia nos debates das ciências sociais e que se discuta a atuação e o papel do professor em meio ao contexto da conjuntura nacional. Gostaria de agradecer pela participação na mesa da professora doutora Carolina Catini, do Departamento de Ciências Sociais da Educação da FE da Unicamp, a professora doutora Heloísa Matos Lins, do Departamento de Psicologia Educacional, também da FE da Unicamp, Rodolfo Moimas, doutorando em Sociologia pelo IFISH, e Cauê Vieira Campos, doutorando de Ciência Política, também pelo IFISH. Para começar, passo a palavra para a professora Catini para começarmos a programação. Não precisa, não. Boa noite. Queria agradecer muito o convite e parabenizar de novo o pessoal aqui das Sociais pela organização da Semanax, muito legal, e pela chance, né, da gente conversar, que eu acho que é o mais importante, que nos está faltando numa conjuntura tão grave como que a gente está vivendo. Eu vou propor uma reflexão aqui, algumas certezas e muitas dúvidas, e uma certeza de uma necessidade da gente fazer alguma coisa urgentemente em relação à situação atual da educação. Eu queria começar pelo título mesmo, né, que se chama Desmonte da Educação e Experiência Pedagógica. Queria pensar primeiro na pertinência do desmonte, ou se ele já não cabe mais para falar da qualidade da mudança pela qual a educação está passando hoje, e em contraposição a qualquer ideia crítica do que seria uma verdadeira experiência pedagógica, né? Se é possível vivê-la se a gente se submeter, estiver submisso a um projeto de uma pedagogia do capital tal qual está se colocando. Então, vou começar pelo desmonte, para pensar se dá conta. E tem uma fala bastante que todo mundo menciona, não é nenhum grande crítico revolucionário, mas está na boca de todo mundo, o Darcy Ribeiro, quando diz que a crise na educação não é crise, é projeto. Então, tem uma coisa bem importante da gente pensar o que é, que significa a diferença qualitativa de cada um dos momentos históricos pelo qual a educação passa na história do país, e que a palavra desmonte ela perpassa toda a história da educação. Então, dificilmente a gente vai pensar... A gente pensa sempre que o nosso momento é o absoluto e que ele está produzindo a pior gravidade da crise, mas, em vários momentos da história, se a gente pegar os primeiros relatórios da Primeira República, a gente vai ver a situação de descalabro das escolas voltada para os pobres, nas periferias, evidentemente. Então, a gente pensar que isso tem uma continuidade e que eu acho que tem uma especificidade do nosso momento, que é evidente, mas que ela não pode ser colocada só em torno da palavra retrocesso, porque, em grande medida, o retrocesso ele pode paralisar o nosso pensamento aí. O que a gente precisa produzir
para produzir um conhecimento específico sobre isso daqui, que é um retrocesso. Aqui, claro, estou mencionando um conceito crítico da experiência. Pensar que a experiência histórica no capitalismo, ela sempre esteve associando dois polos opostos de regressão e retrocesso. Né? Sempre, para todo progresso acontecer, sempre tem retrocesso acontecendo. Né? Então, o progresso no capital, ele depende disso. E, às vezes, não é a olho nu, não são milhares de pessoas sofrendo esse retrocesso como hoje, mas há pessoas e, portanto, há crise. Né? Então, não é a própria quantificação das pessoas que estão sofrendo esse processo já é bárbaro. Né? Mas, se a gente pensar hoje, o confinamento das favelas, os campos de refugiados, a quantidade de suicídio no trabalho, dá para a gente ver o grau de sofrimento que esse tipo de progresso e retrocesso tem causado em milhares de pessoas. Então, eu queria pensar nessa palavra, porque o sucateamento que a gente está vendo hoje tem uma especificidade, a gente sabe, por conta de uma crise econômica que, desde 2007, 2008, tem alterado radicalmente a composição das políticas públicas, o nível de gastos públicos com os setores sociais, mas que vem de uma história bem maior, bem mais longa, que dá para a gente mencionar aqui em termos mais gerais. O neoliberalismo, por exemplo, né, produzindo um tipo de relação específica com os direitos sociais. Então, hoje, a gente tem uma situação em que a gente está com uma precarização gritante, muito afetada, por exemplo, pela PEC do fim do mundo, e aí os 20 anos de corte de gastos públicos, né, com os setores, com as políticas sociais. A gente já tem uma situação de recurso muito escasso para a educação, de modo geral. Tá? E o recurso esse que está sempre ligado aos principais elementos do capitalismo, a circulação da mercadoria, de onde vem o dinheiro para a educação, da circulação da mercadoria, do produto industrializado, enfim, desses lugares. Esse corte vai significar um descalabro um pouco maior com esse processo. Então, a gente aqui, para pensar, o processo de expansão da escolarização no Brasil, ele demorou demais para chegar na classe trabalhadora, demorou demais para chegar nos setores populares, e, quando ele chega, sobretudo o ensino médio, ele já chega precarizado. Né? Então, alguns estudos bem importantes mostram também como, quando ele chega na periferia, a escola ou mesmo os outros lugares de educação, eles já chegam com uma ideia de uma experiência pedagógica reduzida em função de muitas outras tarefas que ele precisa dar conta, normalmente tarefas ligadas à questão social. Né? Então, para a escola é colocada uma pressão muito grande para dar resposta para muitos problemas sociais e uma precarização constante, uma desqualificação constante desses profissionais. Então, tem um desajuste, um paradoxo, né, de uma função muito grande e, ao mesmo tempo, uma capacidade muito pequena de dar resposta com condições muito precárias. Então, por exemplo, tem a Marília Espósito, que fala de uma expansão degradada da educação brasileira, ou da Alger Bailly, que fez esse estudo sobre como educação pública ampliando para menos, o estudo que ela fez. Então, ela vai estudar como todo o processo de expansão da escolarização, ela já chega reduzindo a possibilidade de uma experiência com conteúdo educativo. Conteúdo esse que justifica a escolarização generalizada. Né? A gente costuma dizer que a gente educa as pessoas dessa maneira sistematizada, embora tenha muitas críticas, para socializar um conhecimento produzido pela humanidade por séculos. Né? E aí ela questiona, será que estamos socializando esse conhecimento na experiência pedagógica da maior parte da população? Ou será que a gente está dando respostas para outras questões que não exatamente a socialização do conhecimento? Né? A gente está vivendo agora um contexto de duas reformas associadas, para mim, bastante associadas, a reforma trabalhista e a reforma... Obrigada.
Reforma trabalhista e reforma educativa. Só um pouquinho. Está muito sério, né? Eu costumo falar assim. Sei o que aconteceu com esse começo aqui da minha fala. Mas dois momentos congregados que eu penso que diz respeito a um longo processo de reestruturação nas relações das classes sociais. Eu acho que a reforma trabalhista ela não é um evento que marca a mudança. Essa mudança já estava sendo gerida e acontecendo há muito tempo, né? Então, o Brasil, vocês estão aqui no IFIXE, professores que estudam o trabalho, Ricardo Antunes, André Galvão, vocês sabem bem disso, que o trabalho no Brasil é muito marcado pela informalidade, sempre foi, né? E esse crescimento do processo de terceirização, mesmo antes da legislação permitir, e mesmo no caso do trabalho fim, ele acontece há muito tempo. Não foi a legislação que criou essa relação. A legislação ela vem coroar um processo que já atinge a maior parte da população brasileira. Então, acho que dá para a gente pensar por que não teve protestos na época da regulamentação das leis das terceirizações. Por que houve tanta dificuldade da gente se organizar na época da reforma trabalhista, de modo geral, né? Que foram dois momentos diferentes. Então, é uma situação em que... Bom, conversei com alguns terceirizados que falavam: bom, é a primeira vez que a gente vai ser legalizado na vida, que o nosso nome vai entrar na legislação, né? Então, terceirizados de muito tempo. Então, esse processo ele tem uma relação com uma reestruturação das condições de realização da classe, de modo geral, da classe trabalhadora, e, portanto, dos seus filhos e filhas, e, portanto, dos direitos sociais, que são derivados do direito ao trabalho. Quando a gente fala em direitos sociais, saúde, educação, assistência social, a gente está falando de direitos que se associam a esse trabalho. Eu tenho pensado muito que eu acho que a forma do direito está se alterando em função da mudança da forma do trabalho. Tenho pensado, em síntese, que para trabalho intermitente é direito intermitente. Para trabalho intermitente é direito precarizado, né? Então, ele tem o próprio direito, tem terceirizado seus serviços há muito tempo, o que quer dizer um processo de privatização do direito social, né? Acho que, bom, esse processo, claro que nem todos os autores falam de privatização do direito, como eu estou tentando estudar e pensar nessa possibilidade de uma análise, mas eu acho que o processo de terceirização, ao acontecer, ele passa o controle do processo de trabalho social para as mãos do capital. A gente tem tanto fetiche para falar de direito e de educação que a gente deixa de pensar que o direito só se realiza com trabalho. Trabalho nosso, né? Só se realiza com trabalho, cada vez mais precarizado. Então, se você for numa unidade de saúde, básica de saúde, você vai ser atendido por uma OS, uma organização social, que privatiza aquele espaço, certo? Que pega dinheiro público para fazer, para terceiro. Ele faz uma licitação, ele ganha a licitação, e ele faz a gestão de um posto de saúde. A assistência social, durante o governo do PT, que foi uma ênfase na política de assistência social, quase todas as unidades do CRAS e do CREAS têm a sua gestão privatizada por entidades sociais. A educação infantil é quase completamente terceirizada, há muito tempo, né? Então, a gente tem falado, em alguns campos, de uma refilantropização do direito social. Passar isso para entidades filantrópicas, assistenciais, mas entidades privadas, tá? Guardem isso, porque eu acho que isso é muito recente, mas já quase não está servindo mais diante da voracidade do processo de privatização, tá? Então, isso é um processo que aconteceu durante os anos 90, durante o neoliberalismo, mas que se colocou mais essa perspectiva de uma passagem da responsabilidade dos direitos sociais para entidades privadas, né? Era isso que falava a reforma gerencialista, mas ela foi, em grande medida, adotada, do meu ponto de vista, pela esquerda e pela direita no poder, né? Eu acho que, em grande medida, a própria esquerda ela efetivou a reforma da direita, a esquerda hegemônica, tá? Que está no poder e que está... Justamente porque essa foi uma forma que se legitimou pela luta dos próprios direitos
Vejam vocês como se criou, bom, vocês são jovens, né? Mas se criou uma ideia de que a luta por direitos se faz por ONG, se faz por entidades privadas que arrecadam dinheiro para fazer. Então, ela também criou uma noção que mistura militância com trabalho social, né? Então, ela foi mudando muito essa cara. Então, por exemplo, tem muitos amigos que trabalham nos trabalhos indigenistas. Não tem nenhuma luta por direito dos índios, dos indígenas, que não esteja relacionado a uma entidade privada que contrata profissionais para fazer a militância. Entende como isso vai criando uma outra forma de realização do direito e da própria reivindicação por direito? Tá? Acho que isso também são elementos para pensar numa modificação da forma do direito. Bom, eu já perdi toda a minha preparação aqui, mas o que eu queria dizer com isso é que isso foi um momento anterior no qual foi gestada essa política. Acho que, em grande medida, nossas teorias elas costumam continuar falando do direito tal qual ele se realizava nos anos 80, como se eles fossem totalmente públicos, estatais, diretamente realizados por essa forma. Acho que isso criou as bases, essa terceirização do trabalho social, essa mudança na forma da realização do direito, ela criou as bases para um processo muito mais radical, que é o que a gente está passando hoje. Acho que não cabe a palavra desmonte, porque eu acho que hoje a gente está passando pela maior transformação da educação que a gente viu desde a generalização da forma escolar, que tem a ver com a generalização da força de trabalho como mercadoria, tá? Que tem a ver com as manufaturas, com essa forma de divisão social do trabalho, enfim. Acho que é, talvez, a mudança na natureza do processo do trabalho pedagógico e educativo mais radical que a gente vai ver. Eu vou falar da educação e acho que dá para a gente pensar isso nos outros direitos sociais, caso vocês tenham acesso às formas de organização interna da saúde, da assistência, tá? Mas a educação, é fato que a educação é a bola da vez. 15 minutos. A educação é a bola da vez porque ela emprega milhares e milhares e milhares de trabalhadores, certo? E trabalhadoras, sobretudo trabalhadoras, inclusive. Acho que esse percurso que eu estava falando antes para vocês até agora, para vocês terem noção, numa cidade como São Paulo, 45% do atendimento em educação infantil, só para falar da educação agora, as duas beiradas, a educação infantil e o ensino superior, ele prevalece o atendimento diretamente privado, tá? Por empresários que vão lá, investem e tal. Na educação infantil, 45% é diretamente privado. Dos outros, que é público, chamado de público, só 20% são geridos pelo Estado. O resto são todas conveniadas ou terceirizadas para outra forma de contrato de um trabalho, tá? A educação superior, ela teve uma política de crescimento durante a ditadura militar, com uma ênfase muito grande no ensino privado, e com o ProUni, o FIES, algumas políticas de crédito, cresceu enormemente, tá? Então, naquela época que a Croton já era a maior empresa mundial de educação, em 2014, para vocês terem ideia, a Croton teve 40% dos seus lucros com dinheiro direto do Estado caindo na sua conta, certo? Transferência do FIES. Está lá no relatório da Croton, talvez seja mais do que isso. Não dá para confiar no relatório da Croton, mas está tudo publicado, os relatórios, é só entrar no site. 40% vinha direto do Estado para todas as universidades que ela tinha, né? Toda a rede Anhanguera, tudo que ela foi comprando. Agora ela é um monstro muito maior do que ela já era em 2014. Tá? Então, isso daqui criou as bases para essa mudança que a gente está passando hoje. Isso, acompanhado com a crise econômica, como eu falei, que é uma crise de produtividade do capital, de dificuldade que ele tem encontrado de produzir mais-valia, né? Então, essa crise, lá desde 2007, 2008, começou nos Estados Unidos, com crise da especulação imobiliária e tal. O capital normalmente vai procurando novas formas de gerar lucro,
Tá? Bom, uma forma foi dar crédito para os trabalhadores, para eles consumirem por transferência de renda, por outras formas de crédito, seja do privado ou do público, e fazer movimentar a própria economia. Outra forma, eu acho, tem sido um ataque sobre todos os direitos que podem se transformar em lucrativos para o capital. Tá? Então, hoje, quando a gente... Vocês viram a Roda Viva da segunda-feira? Quem foram os convidados para falar sobre educação foi a Fundação Lehman, o Instituto Ayrton Senna, nenhum educador, todo um professor da USP de física, mas, enfim, todos gestores, empreendedores, ninguém da educação. Então, há um tempo atrás, a gente criticava a burocratização do Estado, né, e que achava que ele tinha o discurso competente para falar sobre educação e não nos consultava os educadores, muito menos professores e estudantes dentro das escolas públicas. Hoje, não é um burocrata estatal que está falando sobre educação, é o grande empresariado. A educação hoje não está só falando no Roda Viva, não é uma influência sobre a política pública que a gente não tem mais. Ela está controlando a educação por dentro. A gente perdeu esse processo, está perdendo. Aqui, nas grandes cidades, é mais difícil de ver, mas no interior quase não há uma escola que não tenha parceria, que não esteja sendo gerida diretamente. Tá? Então, ou são ONGs que estão lá dentro, ou são ONGs contratadas por essas grandes empresas. Olha só, hoje, vocês sabem que a reforma do ensino médio, que eu acho que tem muito a ver com a reforma trabalhista, ela está produzindo uma situação de esvaziamento pedagógico e colocar dentro da escola o empreendedorismo. O empreendedorismo tem sido implantado por essas empresas que estão terceirizando serviços dentro da escola. Então, quando a gente fala que a reforma do ensino médio está sendo financiada pelo Banco Mundial e está sendo controlada pelo Itaú, pelo Nubanco, por as instituições que a gente sabe que estão falando sobre a reforma educativa, pela Croton, a gente está falando de uma terceirização direta. Gente, a Fundação Lehman, por exemplo, ela não está terceirizando um serviço dentro da escola. Ela está terceirizando as secretarias municipais de educação. Ela está dentro da secretaria, da diretoria e da escola. As próprias prefeituras contratam a Lehman para fazer a gestão. Então, se você for conversar com o secretário de educação, você vai conversar com o dono, você vai conversar com o representante da empresa. É gravíssimo, não é? Você pensa nisso? O Lehman é o dono da Ambev, é o cara mais rico do Brasil, certo? Dono da Ambev. Então, são algumas, várias prefeituras que estão sendo terceirizadas pela empresa. Para fazer a gestão das escolas, eles contratam, eles subcontratam três outras empresas, uma de inovação, outra de capacitação profissional dos professores, outra de capacitação dos gestores, que subcontratam ONGs para fazer o trabalho com as escolas e comunidades. Olha o grau de gestores que tem privados dentro da educação pública, entre aspas, para fazer o processo educativo. Para que o Itaú, o Unibanco, a Lehman, o Instituto Ayrton Senna estão educando nossos jovens? Para promover uma experiência pedagógica? Para produzir a possibilidade deles terem uma riqueza de processo formativo? Ou o inverso disso? Para submeter esses jovens, que vão ser os futuros trabalhadores das startups, das think tanks, dos aplicativos, dos serviços por aplicativos que eles mesmos estão empregando. Então, esses dias, o Itaú lançou um negócio que chama Cubo. Vocês já viram falar? Cubo é uma grande empreendedora de startups. A Croton tem um andar inteirinho só para ela, certo? A Croton está fazendo um processo de pacificação das escolas que ela criou depois... Já vou terminar, tá? Que ela criou depois das ocupações de escolas. Depois das ocupações da escola, ela ficou muito preocupada com os conflitos sociais. Está no site também. E pela paixão de educar que a Croton tem, como ela mesma diz lá no site, ela criou uma Associação Brasileira da Educação para pacificar as escolas e produzir, onde havia líderes de ocupação, produzir líderes empreendedores.
fazendo formação em ondas, como eles dizem, em várias regiões. Formação de jovens, formação de professores e produzindo um cotidiano voltado para a competitividade. Tá? Elas são as mesmas defensoras da Base Nacional Curricular, as mesmas defensoras de uma escola sem partido, as mesmas defensoras de um método de avaliação precisa dos docentes, certo? Então, essa forma social, ela tá, que é de privação da nossa própria formação, privação dos direitos sociais, de avaliação constante, como a gente faz com os aplicativos, né? Avaliação constante que pode impedir a gente de circular, né? Daqui a um tempo, se a gente começa a ser mal avaliado, a gente já não pode mais usar determinado serviço. Isso está sendo colocado dentro da educação como a mesmíssima forma, tá? Com todo esse aparato que eu acho que a gente não sabe ainda fazer a leitura do que isso significa. Eu queria só colocar mais uma questão antes de fechar, só para vocês verem o grau da mudança que isso provoca. Quando a gente fala de diminuir os custos, diminuir os gastos da educação pública pelo Estado, a gente fala também de um processo que é que o Estado vai arrecadar menos dinheiro para poder financiar os direitos sociais. Pensem vocês que boa parte dos recursos vem dos holerites, certo? Vem dos impostos já retirados dos trabalhos que têm contratos formais. Não havendo contrato formal, decresce muito qual é a quantidade de coisa arrecadada pelo Estado. Ao mesmo tempo, essas empresas, até pouquíssimo tempo atrás, elas estavam fazendo isso para disputar recurso público do Estado, por meio dessa tudo que vocês já conhecem, responsabilidade social, deixa de pagar o imposto e faz responsabilidade social. Então, o Itaú fala, não, eu não vou pagar 1 bilhão de imposto, pode deixar que eu forme os jovens das periferias de São Paulo. Tá? Então, eles estão fazendo isso há muito tempo. O problema é que agora as políticas públicas elas não estão mais só esperando por recurso público. Essas empresas elas estão abrindo investimento em capital aberto. E grande parte do investimento na educação vem do capital fictício. Certo? Então, essas empresas elas combinam, claro, trabalho produtivo com trabalho improdutivo, certo? Capital que é produzido mesmo por trabalhadores e trabalhadoras dessas empresas, que são muitos, associado com o capital fictício. Tá? Tem a política social mais grave que está em curso, que se chama CIS, Contrato de Impacto Social, que está colocando a perspectiva de... A Secretaria Estadual do Estado propôs. É uma política que só é feita em situações máximas de vulnerabilidade, campos de refugiado, presídios em conflitos. Só o Estado de São Paulo está sugerindo que isso seja uma política para a educação. Não é, enfim, para a gente pensar também como isso tem a ver com o confinamento dos jovens periféricos, né? Com o desejo de deixá-los circunscritos numa educação integral. Essa política está falando de os professores, junto com uma empresa que vai ganhar a licitação, fazerem um projeto, esse projeto ser aberto para capital fictício e, com esse recurso, eles fazerem esse projeto empreendedor para geração de renda dentro da escola, de fato, acontecer. Então, imagina que vai ter trabalho dos jovens dentro da escola, como nas workhouses do século XIX. Então, se a gente não parar esse processo, que está vindo como uma avalanche. E é isso, a Croton está lá, a Fundação Educar de Pascoal aqui em Campinas, a Lehman, a Ashoka, o Instituto Ayrton Senna, são milhares e milhares de empresas conectadas, por exemplo, porque eles chamam de movimento Todos pela Educação. A Gerdau, a Natura. Os empresários estão organizados e unidos, enquanto nós estamos fragmentados e pouco organizados para conseguir combater. Então, a gente precisava muito ter mais momentos como esse para pensar qual é a capacidade que a gente tem de criar pequenos momentos de conflito. Os estudantes aí do ensino médio aqui de Campinas fizeram um protesto bonito semana passada contra a BNCC e espero que eles continuem. Então, são esses pequenos momentos de esperança aí que a gente tem produzido. Peço desculpa se eu passei um pouquinho e agradeço muito a atenção de vocês. Valeu.
Muito obrigada pela sua fala. Antes de seguir para a próxima fala, tem um aviso que a lista de partidos vai passar por aí, quem é da matéria assina. Lista de partidos? Da matéria de partidos. Agora, então, é a próxima fala da professora Heloísa Lins. Oi, pessoal, boa noite a todos, a todas. Para além do protocolo, de verdade, eu estou aqui muito feliz, comentando um pouco antes de começar com a professora Carolina, minha amiga querida Carol, que são essas coisas que movimentam a nossa vida docente e a nossa esperança em educação. Um encontro em que os estudantes são os protagonistas, né, trazem uma pauta mais do que relevante para a gente, também na docência, rever, aprofundar o que vinha pensando. Então, isso encoraja a busca por alternativas. A gente assume isso sem ter o tempo para isso, mas considerando que a grande coisa que a gente pode fazer que é se abrir ao diálogo, né? Sem pretensão de responder. Então, antes de eu dizer que eu não tenho essas respostas, mas estou fazendo algumas perguntas e queria partilhar, até como obviedades necessárias, né? São de fato obviedades necessárias, agradecer então a todos os estudantes que estão presentes, além dos estudantes, os outros presentes, a comissão, que foi nos esclarecendo tudo de modo ímpar e muito bem cuidado, né? Então é isso, agradecer à mesa, os colegas que eu conheci hoje, Rodolfo, Cauê, mais uma vez a Carol e a Sofia, que eu também não conheci. Bom, vou entrar no ponto do que eu tinha pensado. Pensei para um pouco mais de tempo, vou condensar aqui, porque eu sei que a gente tem um diálogo a posteriori, né? Então, espero explorar essas e outras coisas que não vão caber nesse espaço-tempo. Eu não sou uma estudiosa da BNCC de carteirinha, né? Mas, como qualquer docente, nós não podemos deixar para depois a leitura do que está em jogo, a compreensão do que está em jogo, porque a gente é engolido no processo, se isso acontece. Eu sou uma estudiosa da questão das diferenças dos direitos humanos, eu estou chamando ali de não universais, tenho uma discussão frontal com a perspectiva dos direitos humanos como consenso, como ideia de homem único, né, normal, localizado exatamente num território e outras decorrências. Então, eu estudo isso. E, quando me fizeram um convite, eu pensei que eu podia falar, então, desse lugar de onde eu pesquiso e venho me inteirando um pouco mais nos últimos anos. Então, foi esse o exercício, entender um pouco da BNCC, como eu vejo a partir desse meu lugar também de pesquisador e docente, e trazer para vocês como é que eu olho, então, a BNCC a partir desse recorte sobre as diferenças e os direitos humanos. Por que eu disse das obviedades? Porque todo mundo aqui já leu, todo mundo aqui já ouviu, todo mundo aqui já pôde experienciar o fato de que foram retirados temas essenciais da base, né, da educação básica, nível inicial, ensino médio, sobre questões relativas a gênero, questões relativas a racismo, discriminação, etc., etc. Mas como é que isso vai sendo feito? Então, quero
contar um pouco para vocês como é que eu faço essa leitura. E a partir disso que a Carol falou também, desse contexto macro, entendendo que essa base não poderia ser boa pela base, pelos princípios que regem a construção de um documento político dentro de um contexto golpista, reformista, que a gente tem. Né? Embora ela não nasça aí, embora ela tenha uma origem nos governos anteriores, a gente poderia discutir isso também numa outra ocasião, mas ela toma corpo justamente no momento em que esse mesmo governo vai tirar investimento público. Né? Então, como é que você pode ter boas intenções no sentido de uma educação libertária, de uma educação emancipatória para os jovens brasileiros, se você tira investimento? É óbvio, então, que o que está em jogo na base, pela base, é a retirada do político, a retirada da condição do jovem pensar amplamente. É um assujeitamento das mentalidades que está posto. Né? Então, eu trago nessa direção. Como é que a base ameaça os direitos humanos, não apenas pela supressão dos termos, né, mas pelo que ela coloca como força motora, que são aqueles códigos das habilidades e das competências para depois avaliar o que é comum. Você massifica os conteúdos, né, conteúdos que não ameacem a ordem posta, obviamente, daí que o político não pode entrar. As disciplinas que são fragilizadas, obviamente, são aquelas que potencializam o debate e a compreensão, que eu tenho chamado de agonística, com outros autores, sobre os direitos humanos, que é uma compreensão sobre a diferença na sua máxima potência. A diferença que nos incomoda, que pode nos incomodar, e que ainda assim a gente ousa colocar no debate para que possamos enfrentar, acolher a diferença do outro, sem tolerar, sem respeitar. Não é disso que eu estou falando. Porque nessa direção, os direitos humanos do consenso vão maquiar justamente isso, né? Para que nós possamos dizer que fazemos a tarefa da inclusão, a tarefa dos direitos humanos. Então, parece que é isso que está em jogo na BNCC. Né? Ela vai trazer a proposta de avaliação em larga escala, de fato, responsabilização dos professores, se os resultados não forem satisfatórios, porque a ideia é corresponder aos organismos internacionais. Né? Então, é tudo com código mesmo, para depois ir lá e já saber muito bem onde responsabilizar os professores sobre aquele conteúdo específico com interesse mercadológico que não foi, entre aspas, aprendido, apropriado. Então, voltando na questão das diferenças, eu queria... Deixa eu ver se... Aí. Bom, isso aqui eu já falei sobre como é que esse contexto do golpe direciona a base, né? E como é que a gente pode encontrar nas linhas e nas entrelinhas da base essa preocupação com que esses autores Ferret e Silva dizem como o neoliberalismo de terceira via. Né? E parece que o governo Temer rompe até com essa proposta, não no sentido de abandonar, mas no sentido de torná-la hard. Rompe com uma proposta light, né, do neoliberalismo que a gente pode dizer como terceira via. Então, está indo. Aqui aparece uma matéria, eu retiro isso aqui da Esquerda Diário, está no site, tornar a educação da juventude mais precária e estreita e também prepará-la para um processo ainda mais profundo de controle e privatização. Se você tira o político, né, se você tira a dimensão da diferença, essa que vai potencializar um debate profundo sobre o encontro com o outro, o que o outro é, na mais plena abertura para que ele seja feliz, né?
Se isso pudesse ser considerado, nós teríamos a assunção de determinadas palavras, não apagamento de outras ou dessas também, né? Então, eu volto no ponto de que, se não for por isso, não tem sentido nenhum pensar nas bases, né? Essa ideia bastante romantizada de que nós temos que ter um currículo mínimo para que possamos garantir as aprendizagens mínimas e, caso um estudante ou outro mude de cidade, então isso é um denominador comum. Desde muito tempo, mas para fazer um recorte reduzido aqui, década de 70, os estudiosos do currículo já mostraram que isso não resolve absolutamente, muito menos defasagem de aprendizagem. A ideia da base em si, desde os governos anteriores, portanto, que não tinham bases aliadas governamentais para colocar esses direitos humanos, essa diferença nesse grau máximo, né, de potência, já não puderam segurar o rojão, e nesse governo a coisa vem e toma esse corpo, né? Então, não dá para, desde muito tempo, acreditar que base curricular é necessária por motivos pedagógicos. Uma base se faz, via de regra, por motivos políticos e econômicos. No que diz respeito aos motivos pedagógicos, nos interessaria demais pensar na base, portanto, que rompesse com uma lógica de discriminação, de racialização, de sexismo, né, de exploração do homem pelo homem, numa questão de classe, enfim, classe, raça, gênero. Isso não entra. Então, é para inglês ver, né? Se essas coisas são tiradas, você fica numa gangorra entre regulação e emancipação. E emancipação, obviamente, que é fragilizada do começo ao fim. Aqui, a gente já viu com a Carol também como é que a base vai afetar diretamente a questão dos resultados, né? Nós vamos ser pressionados nas escolas por esses resultados, a partir das avaliações externas. A base vai promover um mercado imenso de materiais, de assessorias, pelas supostas assessorias aí, né? Que, de fato, são mercados famintos. E a BNCC também tem um efeito direto sobre o que a gente faz aqui na universidade, vai fazer na Croton, não sei mais onde, que, quando a gente faz aqui, ainda a gente sabe o que está fazendo, no sentido de acreditar naquilo e levar a cabo, né? Em outros lugares, essa discussão sequer vai aparecer, né? Então, como é que a gente vai também, nas licenciaturas, oportunizar uma outra discussão que não passe por esse estreitamento que a base nos assujeita, né? Esse setor privado, eu acho que a Carol tocou muito bem, né? Como é que um movimento Todos pela Educação, Gerdau, Lehmann, como é que tudo isso na bancada política vai criando uma demanda a ponto de o governo Temer colocar à la carte a educação, né? Além das bancadas religiosas, conservadoras de modo geral. E é nesse modelo que a base vem vindo. Aqui aparece uma coisa que vocês devem ter acompanhado também, mais uma obviedade necessária, mas eu acho importante salientar, que é o próprio César Calegari, que deixa a presidência da BNCC, faz essa carta aí e propõe a rejeição. Agora, no finalzinho, que ela já está para sair, né? Entre agosto e setembro. A outra já foi aprovada, da educação básica nas séries iniciais, e da educação no ensino médio já está ali, quase gol. E ele diz: a própria lei é clara ao estabelecer que a BNCC, que lhe dará corpo e alma... a própria lei é clara ao estabelecer que é a BNCC que lhe dará corpo e alma. A lei que é da reforma do ensino médio, né? Problemas da lei contaminam a BNCC. Problemas da base incidirão sobre a lei. A meu ver, a proposta de BNCC, elaborada pelo MEC, evidencia os problemas contidos na referida lei da reforma. Aprofunda-os e não os supera.
Ainda na carta ele diz: incapazes de oferecer educação de qualidade, baixam a régua, rebaixam o horizonte. Essa é a mensagem que se passa para a sociedade. Ele estava ali até agora. Eu não entendi. Então, já não tem como ser boa. Até para quem estava defendendo. Não tem como ser boa, né? Tem mais trechos aí que depois a gente pode dar uma olhada. Bom, aqui foi por onde eu também mencionava, né, essa vinculação dos grupos empresariais e da cooptação, que eu estou chamando de venda casada, né, o à la carte aí do governo Temer. Importante destacar as concepções de infância e adolescência, né? Nos documentos anteriores, a partir dos governos anteriores, a gente localizava, aqui tem um, eu localizei um erro de concordância, eu acho, por isso que eu botei o SIC aí. As concepções de infância e adolescente encontradas na base pautam-se principalmente por aquelas apresentadas já anteriormente nas diretrizes. São autores aí, Viana e Noronha, dizendo que vinha num processo até que interessante essa compreensão da infância e da adolescência como sujeitos de direitos, né? E, de repente, isso vai tomar um outro corpo, ainda que se defenda que estava lá na LDB, ainda que se defenda que estava lá como abertura também no Plano Nacional de Educação. Né? Como é que há essa subversão do que, sim, havia abertura na LDB, havia abertura no Plano Estadual de Educação, e como é que isso passa a se voltar contra nós mesmos que defendemos os direitos das infâncias e das adolescências, né? Aqui, então, voltando um pouco naquele resumo apressado que eu fiz no início, as bases apontam para os direitos humanos. Se vocês procurarem textualmente, vocês vão encontrar. A questão, é uma citação minha, em algum lugar eu disse isso, sobre o fato de esses direitos humanos serem despolitizados. É a gente, então, usar um aglutinador potente como direito humano, né, que causa um consenso quase que imediato, em nome desses direitos humanos, desse direito humano maior, se a gente quiser dizer assim, a gente vender qualquer história sobre a diferença e não enfrentar os obstáculos que tem feito essa sociedade ser uma das mais cruéis, por exemplo, com os homoafetivos. Eu não gosto de dar o nome, mas inventaram que nós somos coisas, né, diferentes e que têm nomes diferentes. Enfim, depois da Rússia, o Brasil, a gente sabe, é o país que mais mata homossexuais, né? Então, a gente não enfrenta, não tem essa menção na base. Como é que ela vai defender direitos humanos? Né? Então, ela dá alguns nomes leves para isso. Os nomes leves agradam a bancada religiosa e aos conservadores todos de plantão na nossa sociedade, que é só sair, às vezes não precisa nem sair de casa, que a parentada vem também e fala. E a gente, né, vê que é isso, as pessoas estão querendo ouvir respostas fáceis, consensuais, e se assumirem como respeitosas, como tolerantes. A base faz exatamente isso. Ela reforça essa ideia, não só ingênua, mas perversa, de que nós estamos dando conta de temas tabu. Esse foi só um exemplo. Eu queria avançar um pouco essa abordagem agonística que eu falei para vocês aí, que eu assumo a partir do trabalho da Aura Ramos, né, que é para pensar num lugar da diferença como mote para uma democracia radical, né? Um diálogo que não busca a instituição de um único sentido, mas preserva a possibilidade de sentidos ambivalentes, de dissensos, daí o agonismo, né? Isso não é ruim. A diferença e a não consensualidade não são ruins,
Não temos que consertar, não temos que fazer uma pedagogia ortopédica sobre as diferenças. Esse enfrentamento não nos interessa. Esse tipo de direito humano não nos interessa. Se for para apagar as diferenças em nome de uma normalidade. Né? Aqui já é do próprio texto. Só para mostrar para vocês, então, isso na base já do ensino médio, diferença vai aparecer uma vez no documento todo. Tá? Preconceito vai aparecer uma vez, vai estar na apresentação. Tanto a diferença, o termo diferença, como o preconceito, não aparece em competências aí, tá? Em habilidades. Vai aparecer na apresentação. Racismo nenhuma, sexualidade nenhuma, gênero nenhuma. Tem textual, gênero textual tem. Foi o único que eu encontrei. Ainda assim, no ensino fundamental, a base se concentra no processo de tomada de consciência do eu, do outro e do nós, nas diferenças em relação ao outro e das diversas formas de organização da família e da sociedade em diferentes espaços e épocas históricas. Então, ela volta sempre nesse ponto de que ela é muito boa porque ela acolhe o outro, desde que o outro não seja muito diferente, porque aquele diferentão a gente não quer. Né? Então, é esse o projeto de sociedade que está posto. Uma sociedade que vai ser muito mais intolerante do que a gente tem visto. Se é que isso é possível, quando a gente acha que já viu de tudo. Né? Ok. Vejam, racismo, agora na base do ensino médio. Racismo tem um, vai aparecer nessa competência aí que a gente não precisa olhar agora, é a competência... racismo. Uma ocorrência nessa competência que é analisar situações, problema, que vai estar, gente, em ciências da natureza. Porque isso também merece pesquisa, vocês que fazem pesquisa, porque que vai aparecer lá, nas ciências da natureza. Racismo não aparece nas habilidades. Aí vem um termo, respeito à diversidade, vai estar na página 545. Eles salientam ainda no texto. É simples enunciar a diferença. Complexo é explicar a lógica que produz a diversidade. E eu estou querendo uma base que explique isso. Eu não sei vocês, mas é uma base que não toca, portanto, nisso que está criticando. A concepção de diferença, a concepção do diferente, não é posta em nenhum momento, em nenhum dos textos. Para os primeiros anos ou para a educação em nível médio. Né? Então, tem uma concepção de diferença na base. Existe uma concepção. É uma concepção de diferença que eu estou chamando de soft, né? Mas é a que mascara toda a multiplicidade humana. É uma que apaga toda a multiplicidade humana, que fala de algumas diferenças que podem ser assumidas, toleradas, respeitadas, e outras não. Aqui tem alguns exemplos. Tá? Eles dizem que eles respeitam os direitos humanos. Eles dizem quais são as diferenças que eles respeitam, culturais, religiosas, étnico-raciais, etc. Aqui uma coisa que eu queria destacar. Essa competência que vem com esse código para rastreamento depois, analisar situações da vida cotidiana, estilos de vida, valores, condutas, etc. Desnaturalização e problematizando, desnaturalizando e problematizando formas de desigualdade e preconceito e propor ações que promovam os direitos humanos, a solidariedade e o respeito às diferenças e às escolhas individuais. Talvez isso reforce a ideia de que o gay é gay porque ele escolheu ser gay. Só para pegar de novo o mesmo exemplo, que é por isso que a gente mais mata, né? É a diferença que a gente mais mata no país. Reforçando uma ideia comum, né? A gente escuta também isso o tempo todo, de que eles são assim porque eles escolheram essa vida. Né? Quando eles toleram, é assim que eles explicam. Gênero,
Vai aparecer uma vez na base nacional do ensino médio, antes ela não aparecia, né, dos anos iniciais, e aí vai estar aqui, desse jeito, na 547. Tá? É a única vez em que ela aparece. Não diz como é que isso vai ser desdobrado. Né? Sexismo, nenhuma ocorrência. Preconceito aparece. Inclusive, o linguístico ele vai aparecer várias vezes. Ele vem diluído, né, pelo mesmo motivo, para tornar o documento palatável, agradável aos defensores dos direitos humanos. Né? Sexualidade, uma ocorrência. E aí é, gente, a única ocorrência apareceu como sugestão na formação complementar. E não aparece como, tá? Na 472 tem uma referência. Eu já estou terminando. Você pode falar aí que... esse movimento, segundo o filósofo esloveno, que vocês conhecem, imagino, o Žižek, ele diz sobre desacontecimentalização. Quando a gente não quer que a coisa venha à tona, por vários motivos, principalmente se o nosso passado de exploração é vergonhoso, né, de colonização é vergonhoso, e a gente não quer encarar as verdades do nosso próprio povo, da nossa própria cultura, digamos assim, para comprar uma briga aí grande, mas só para a gente entender, ele diz que é isso que a gente faz. A gente desacontecimentaliza dizendo o que está dizendo. E é difícil capturar, né? Se você não olhar com atenção, você acha que está lá porque apareceu o nome, porque apareceu uma referência. Mas como isso aparece é que é interessante da gente perceber. Né? Aparece para um tipo de jogo, para um tipo de relação de poder aí. A Djamila Ribeiro vai falar com outras palavras, ela não é a única, né? Vai usar a expressão mimimi. Então, tudo que desagrada a bancada religiosa, né, ou a bancada conservadora, vai aparecer de modo diluído na base a partir de uma concepção que está por trás, contextual, sobre o fato de que essas coisas todas que a gente estava dizendo aqui são mimimi. E a gente desacontecimentaliza, né, sem dizer que não tratou. Né. Aqui eu só queria mostrar um exemplo. Ah, tá. Aqui tem uma citação da Elizabeth Macedo, que eu achei importante trazer, compartilhar com vocês, justamente sobre o que quebraria o neoliberalismo, né? Que é o inimigo político, e é isso que tem que ser retirado da base. Se vocês quiserem ler o texto dela na íntegra, eu recomendo fortemente. Né? Aqui tem uma outra citação dela, ela diz assim, ela vai no site do Escola Sem Partido e ela vê como é que eles pensam educação. Ó, vamos deixar de utilizar o termo educação ao nos referirmos ao ensino? Educação, quem dá são os pais e a família, são os valores morais. A escola, ela dá instrução, ela ensina. Ela ensina o quê? Conhecimentos e habilidades. Isso é competência de professor e escola. Está lá. No site do Escola Sem Partido. Né? E a citação da Elizabeth Macedo diz: as exclusões citadas na base, ela estava contando de outras, ela não fez a mesma cartografia que eu apresentei para vocês antes. Eu fui olhar outras coisas, porque ela já tinha dito algumas. Se referem a demandas político-partidárias, raciais, de gênero e de sexualidade. O potencial dessas exclusões para deslocar as articulações sobre a base é preocupante na medida em que elas focam diretamente em demandas de grupos minoritários, de raça, gênero, sexualidade, que ainda timidamente têm conquistado algum espaço. Então, a base é exatamente uma correspondência à demanda da Escola Sem Partido. Ela vai fazer do movimento Escola Sem Partido. Aqui ela vai dar vários exemplos. Né? Então, a base assume o que a gente chama de direitos humanos de primeira, segunda geração, no máximo até terceira, mais os direitos que têm sido chamados de quarta geração, que são justamente os direitos à diferença e à pluralidade, não são
tocados, né? São deixados de lado. Então, não são quaisquer direitos. Bom, aqui eu falei no início sobre o currículo, que desde muito tempo mostra que tem disputa, né? Que tem jogos de poder. Eu já terminei meu tempo faz tempo. Não? Tem? Bom, só para mostrar algumas imagens aqui. Eu saio de casa em estado de pesquisa. Acho que todo mundo, né? Aqui. E eu estou lá. Eu entrei no Paraná nas férias. Olha para onde eu vou. Fui. Família, né? Fui lá. Aí, um trânsito. Na minha frente, esse carro aqui. Eu juro que eu vi. Vocês já devem ter visto. Mas eu não tenho rede social, então eu perco umas coisas que eu preciso perder também, às vezes, para aguentar, né? Depois eu encontro, assim, ao vivo e a cores. Ideologia de gênero, ideologia antifamília. É, então, essa base está na base. Aqui alguns exemplos que vocês estão cansados de ver, mas para a gente perceber como é exatamente isso que é negado na base, né? Quais são essas diferenças que mais incomodam e como é que você desacontecimentaliza. Né? Por exemplo, aqui, com meus filhos não se meta, aqui, ó, achei interessante, 10 motivos para toda mulher não ser feminista, nas palavras das próprias autoras feministas. Então, tem todo esse movimento que a gente está cansado de ver sobre a deslegitimação da dor do outro e como é que você torna isso risível, como é que você torna isso mimimi, e aí como é que você desacontecimentaliza na base curricular. Como é que você tira isso, né, porque essas bases conservadoras não permitem, né? Aqui, expulsão do político. Bom, parece que é isso que está em jogo na base, né? Além da gente ver aquele início sobre falta de financiamento, sobre retirada de disciplinas que trariam o político, a diferença ela é colocada nessa roupagem leve, né? E palatável também aos nossos olhos, digamos assim. Eu queria ir para o final. Eu fico pensando como é que a gente enfrenta isso, então, nas licenciaturas, nos nossos cursos de formação, quando a gente vai para a sala de aula. Né? Eu dou uma disciplina, por exemplo, na pós, lá na educação, que é minorias, direitos humanos e educação. Eu recebi mensagem do MBL semana passada. Nós sabemos tudo que vocês discutem aí. Vou continuar falando. Universidade pública, ainda bem que alguém... Ainda estou podendo falar, né? Então, eu acho que, então, o negócio é perceber o que está em jogo nessa performance dos documentos públicos, né, das políticas públicas, não sair reproduzindo qualquer coisa que a gente veja em torno dos direitos humanos, porque é um falso consenso o que está atrás, o que está na base dos direitos humanos. Né? E talvez, então, a gente faça dessa maneira, em enfrentamentos cotidianos. Né? O fato de a gente estar aqui dizendo sobre essas coisas que daqui a pouco vão dizer que estão aqui, estão sabendo que eu estou falando. Sim, né? E a gente vai continuar fazendo esse movimento. Vocês, nas escolas, quando forem, podem não encontrar, se não são professores, né, mas estão em formação, por exemplo, podem encontrar essas mesmas dificuldades. Nós temos pouquíssimos intercessores que, num momento tão terrível como esse, né, de falta de democracia, deixam de se posicionar. E a gente vai precisar fazer isso cotidianamente, ainda que pareça um sopro, né, que se esvai aí. Então, assumir esse político em cada situação micro, qualquer coisa, não é qualquer coisa, vale muito. A gente vai precisar enfrentar isso nesse miudinho do cotidiano. Né?
E escrever, além de falar, de trazer isso para as pesquisas, né, de tornar visível, de algum modo, se eu sou um professor de matemática, se eu sou um professor de geografia, se eu sou professor de qualquer área do conhecimento, como é que eu não posso deixar de fazer esse trabalho, já que a base não indica? Lembrar que a gente tem o Plano Nacional dos Direitos Humanos, um pouquinho antes aqui, ó, só para quem quiser percorrer, o Brasil é signatário da ONU também, né? Estão falando que não, né? Que não vale. Mas é isso, voltar para esses documentos, né? Convenção Internacional sobre Eliminação de Todas as Formas de Discriminação, que é de 68, enfim. É, vários documentos em que a gente pode e deve se basear contrariamente a esse documento. A gente tem respaldo legal para fazer. Não é porque a base não pôs que a gente vai se calar. Se quiser se calar, o preço não é só em outubro que a gente vai pagar. A gente não sabe o que está vindo por aí, né? Então, era isso que eu queria partilhar com vocês, que a gente não se intimide diante dessa negação, desse apagamento sobre as diferenças e sobre esse documento que mais nos oprime, né, do que nos ajuda. Que a gente resista a ele e que, apesar dele, a gente enfrente e assuma diferenças todas para um mundo menos cruel, né, mais justo, quem sabe. É um impossível. Eu vi que tem várias pichações aí sobre o impossível, sejamos realistas. Me deu até uma calma assim, na hora, estava no trânsito, é isso, gente, muitíssimo obrigada. Obrigada, professora. Agora passamos para a fala do Rodolfo Moimas. Alô. Boa noite a todas e a todos. Me chamo Rodolfo, sou estudante aqui do doutorado, sou professor da rede pública da Escola Vadim Jorge Maluf, em Sumaré. E primeiro agradecer muito ao convite da comissão organizadora aqui. Em 2010, eu estava me graduando aqui, a gente organizou uma semana de ciências sociais, achava que era a primeira, descobrimos que não era. Então, e aí, continuo, e hoje eu estou desse lado aqui, conversando com vocês, isso é muito legal, muito bom ver que esse trabalho, essas discussões vão continuando. E, pessoal, a gente, quando vai discutir a educação pública, a gente vê que o debate é meio pesado, é uma discussão que ela é meio densa, porque é muita pancada que a gente toma e muito enfrentamento que a gente tem que dar. Agora, eu venho aqui trazer com bastante orgulho, com bastante felicidade, uma vitória que a gente teve e que, assim, a gente tem que dividir os pesos, mas também, quando a gente ganha alguma coisa, a gente precisa também compartilhar, porque acho que são exemplos importantes. Então, lá na escola que eu trabalho, no Vadi, a gente, depois de muita luta, greve, paralisação, manifestação de aluno, aluno trancando escola, com a gente, sem a gente, negócio, inclusive nesse final de semana fizemos panfletagem na feira lá do bairro, lá do Matão, enorme a feira, até um pessoal daqui foi dar uma força lá pra gente, o pessoal do Afronte aqui esteve lá conosco, e aí ontem recebemos a notícia de que conseguimos tanto de assinatura suficiente para que na escola se abra no ensino noturno 3 salas de EJA para o ano que vem. Isso é um negócio incrível. Se a gente está num processo de avanço, se o governo fala que vai fechar o EJA, que vai fechar o ensino noturno, os alunos, a comunidade se sensibiliza, a gente se sensibiliza, vai para a luta, enfrenta e dessa vez a gente conseguiu. Isso é uma vitória. E acho que é importante colocar aqui, porque para a gente celebrar e para a gente levar esses exemplos para frente. Né? Eu também sou conselheiro estadual do sindicato da POSP, né? Pela oposição, mas conselheiro estadual. Enfim, um prazer estar aqui conversando com vocês. Pessoal, e aí o tema, né, do desmonte, da experiência, eu provavelmente vou ficar mais com a parte da experiência, mas a gente, ainda que não se conhecesse previamente, nossas falas elas vão se amarrar, eu acho, de um jeito bastante interessante, porque eu vou trazer para vocês, a gente está discutindo a nova BNCC, aí, reforma do ensino médio, e eu vou trazer uma inovação, uma genialidade do governo de São Paulo, que está sendo implementado goela abaixo nas escolas, que chama MMR. E aí pouca gente sabe,
mais ou menos do que se trata. E aí, também para você saber do que se trata o documento, a dificuldade para você achar o que é um negócio, você tem que ter feito umas duas iniciações científicas para achar os meandros do negócio. E aí vocês vão ver aqui, espero conseguir mostrar para vocês por que é que eles escondam tão bem assim, né? Então, vamos lá. MMR, método de melhoria de resultados. Então, é uma fórmula mágica que o governo teve uma percepção que, assim, a educação não está boa. Então, se não está boa, vai melhorar. Ah, beleza. A gente vai para as escolas e aí tem uma discussão. Não, vamos melhorar a educação. MMR, mas o que, que é? Não, vai melhorar, vai melhorar. Não, vai melhorar. Mas o que, que é? Vamos procurar, então. E aqui eu vou dar um passo a passo para vocês, se alguém tiver curiosidade, mas é difícil, então tem que anotar. Eu posso depois dar uma oficina de como achar o documento, que é assim. Você entra no site da Secretaria da Educação, aí você vai ver lá, inclusive, todo um relato de como foi construído. Tem vários bonequinhos bonitinhos, 3D, acho que cai bem isso. E aí tem uma fala do Alckmin, né? Que, inclusive, candidato, pá, que está agradecendo muito a uma associação chamada Parceiros da Educação, que é composta por... Aí, de acordo com o site, empresas, empresários e associações da sociedade civil, e que, de acordo com o Alckmin, ajudou a trazer uma escola motivada, criativa e com entusiasmo de aprender. Para você achar o que é o MMR, você tem que fazer o seguinte. Vai no site do Parceiros de Educação, aí faz o seguinte, vai ter uma aba lá, só por curiosidade, vê lá quem somos, e aí vê quem são os Parceiros de Educação. Itaú, Bradesco, Votorantim, BTG Pactual, Suzano, Papel e Celulose, etc, etc, etc. Então, todo bonde do mal organizado aí. E aí, beleza. Em seguida, faz o seguinte, entra na aba Políticas Públicas. Organizam Políticas Públicas. E aí é o seguinte, lá vai ter uma parte assim, ó, apoio à Secretaria de Educação do Estado de São Paulo. Entra nessa aba. De acordo com eles, eles estão trabalhando juntos desde 2011. Aí você vai achar, então, na Secretaria da Educação, o link para o documento chamado A Transformação da Qualidade da Educação Pública no Brasil. E aí vamos ver o tesouro que eles têm guardado para a gente, né? Eu gosto desse documento porque ele é um documento bastante franco. Normalmente, eles escondem mais o que eles querem dizer. Nesse aqui, eles não têm muita vergonha, não. É o seguinte. Eles gostam muito de falar... Isso é interessante, as palavras, né? Eles gostam de falar que existem consensos, grandes consensos. Então, existe um grande consenso que a educação tem que ser uma prioridade absoluta. Para quê? Para formar, e aqui estou citando o texto, para formar uma melhor mão de obra e para ter redução de criminalidade no país. Isso. Não sei. E aí é o seguinte, ele fala assim, mas e aí com tantos problemas sociais, alguns países... Em alguns momentos tiveram a coragem de enfrentar esses problemas e tirar políticas para resolvê-los. Por exemplo, Inglaterra, dos anos 90, Chile, dos anos 90, processo de privatização bárbaro, inclusive, para quem quiser ver as consequências, se não viu ainda, vê lá a revolta, a Revolução dos Pinguins, processo de luta enorme no país, enfim. Até 2015, aqui tem vários paralelos que foram estabelecidos com as ocupações de escola. E aí uma constatação que é meio complicada, assim, meio preconceituosa, que é o seguinte. Por que a educação do Brasil não vai bem? De acordo com o documento, a educação do Brasil não vai bem porque a população brasileira não consegue perceber que a educação brasileira não é boa. Então, como ela está adaptada... Tem duas iniciações científicas. Então, como a população brasileira não consegue perceber que a educação é ruim, então ela se acomoda. Agora, pessoal, isso aqui é uma coisa interessante. Porque se a gente for pegar os clássicos do pensamento neoliberal, a gente vai ver o seguinte, para o neoliberalismo a democracia é um problema. Por quê? Porque a democracia acaba sendo uma ditadura dos derrotados do jogo do mercado, né? Então, a população não sabe que a educação é ruim. O que tem que fazer? Não precisamos tornar esse debate público, não precisa da população saber. Vamos deixar isso aqui para um grupo restrito de técnicos mesmo e pronto. Entendeu? E aí vamos separar alguns macrotemas principais para esse grande projeto MMR, que é o seguinte. Então, discussão da carreira do magistério, fortalecimento da gestão das escolas, estrutura, reforma do ensino médio,
criação de um currículo nacional e, por último, investimento. Não vou falar de todas, mas vou destacar algumas que eu acho que são sensíveis para a gente aqui. Então, primeiro, sobre a carreira. E aqui é tão descarado que eu vou pedir licença para vocês para fazer a leitura de alguns parágrafos. É o seguinte. Então, vamos lá. Eles vão começar com um consenso. Então, assim, existe um grande consenso de que a qualificação dos professores é o fator que mais influencia a capacidade dos alunos de aprenderem. Então, o professor precisa ser comprometido, ele precisa ter competência e dedicação. Agora, o professor não tem isso no Brasil. Por quê? Bom, porque, primeiro, os cursos de pedagogia não, e aí com caps lock, né, gritando, não prepara os professores para a sala de aula, porque o seu currículo é defasado, blá, blá, blá. Agora a citação que eu acho esplêndida. Além disso, a carreira existente dos professores concursados, que assegura estabilidade empregatícia e desfavorece a meritocracia, tem se mostrado uma enorme barreira para a melhoria de qualidade do corpo docente. Uma abordagem apenas focada no aumento salarial tampouco solucionará as limitações da atual carreira. Seguindo. A estabilidade de cátedra torna impossível demitir professores menos qualificados. O progresso da carreira não pode ser apenas por um tempo de atuação na área pública ou por cursos realizados. Em vez disso, os professores precisam ser avaliados periodicamente e o cumulativo de tais avaliações deve ter um peso significativo nas promoções. Um problema sério em muitos lugares é a impunidade diante do absenteísmo, ou seja, das faltas, né? O que o documento está falando, pessoal, para quem acabou dando uma dormida? É o seguinte, a educação tem um problema, os professores são um problema da educação, por quê? Porque a gente não é estimulado o bastante a competir entre nós, né? Então a meritocracia ela é prejudicada por essa estabilidade, e aí você tem professores que vão ficando preguiçosos e que não vão rendendo e que vão encostando nessa estabilidade de cátedra, e isso é a desgraça da educação. Inclusive, se o professor falta na escola, ele não é punido. E olha só, mas eles têm uma saída. Qual que é a proposta deles? A proposta deles é que haja uma seleção mais rígida, com um salário inicial mais atraente. Aí você fala, porém, pode depender da disciplina. Aí eu olho para o plenário aqui e eu estou na semana de ciências sociais. Eu sou sociólogo também, então... olha só, e os salários eles vão depender do desempenho medido pelo aproveitamento escolar dos alunos. As contratações seriam via CLT, portanto, sem garantia de estabilidade. Estou citando documento aqui. Então, mais nítido do que isso, eu não conseguiria explicar de uma maneira mais nítida do que está sendo colocado aqui. Fim do concurso público, contratação via CLT, e assim, aqui o sentido é a punição. É a punição. E quando for falar da gestão, vocês vão ver. Agora, os professores, eles são ruins porque eles são mal formados. E aí, o que a gente tem que fazer? Tem que reformar as faculdades de educação e os institutos superiores em educação. Então, olha só. O que a gente tem que fazer para as faculdades? A gente precisa mudar algumas coisas. Então, a gente sabe que, diz o documento, na faculdade, os professores e professoras não aprendem o que vão ensinar, não aprendem corretamente aquilo que vão ensinar. A gente não sabe o que está falando. Os professores e professoras não aprendem a dar aula. Agora, os meus preferidos. Os cursos gastam tempo excessivo em teorias abstratas. E quarto, os cursos gastam muito tempo em discussões ideológicas e leituras sobre sistemas sociais. Então, nossa formação é pouco aplicada, né? É isso, a escola sem partido aplicado já ao ensino superior, uma formação rasa, absolutamente pragmática, uma educação superior imbecilizante para a nossa prática ser simplesmente de uma reprodução praticamente irrefletida, né? Mas muito bem. Mas eles dão uma outra saída também que é super interessante. No documento eu deveria... Bom, enfim. Que é o seguinte. Uma das principais medidas é uma campanha nacional de valorização dos professores. E aí que eles colocam umas fotos de coisas que foram feitas na Coreia. Coreia, educação na Coreia. Subiu tanto o país e tal. Foto de pessoas no parque com as suas famílias, assim. Por aqui passou um professor, tal. Então, a valorização na sociedade vai fazer com que as coisas melhorem.
Mas, enfim. Aí, falando da questão da gestão. É triste, né? A questão da gestão. A gente... Não precisa ser de sindicato nem nada. Você está na escola, você vai se deparar com questões absolutamente toscas e você vai sentir um comichão que você não vai conseguir não falar. E a gente, às vezes, inclusive, esculhamba as direções e tudo mais. Só que o que o documento faz, eu não tenho coragem de fazer, que é o seguinte. Olha só, ele fala assim, ó, aqui estou citando o documento. Hoje, em média, os diretores de escola brasileira estão carentes nas duas dimensões. Falta de capacidade, falta de competência e aí falta de autonomia. Então, você não tem capacidade, você é incompetente. Né? Credo. E aí é o seguinte, eles não têm poder sobre a escola e sobre o corpo de professores e têm total impunidade para produzir resultados fracos. Para isso, vamos fazer um plano de melhoria de resultados. É isso que o documento fala. Então, pessoal, qual que é a linha? Qual que é a mudança aqui para as direções de escola? Ele está falando, é literal, punição. É punição. Quem viu o edital do último concurso de diretor e diretora que teve para o estado de São Paulo, viu, a linha é o seguinte, o estágio probatório, que veio em 2007, desde uma linha federal, ano a ano, o diretor vai ser medido por rendimento, ele pode ser exonerado, é punição. E é o seguinte, a Secretaria de Educação vai definir metas por ano e vai monitorar as diretorias, né? E o diretor será cobrado e avaliado, premiado ou punido por cada uma delas. Então, o diretor ele vai ter uma pressão, uma sobrecarga enorme para atingir metas. E para atingir metas, ele vai ter que fazer o quê? Ele também vai ter que vir para cima da gente. Né? Então, clima de guerra. Agora, sobre a estrutura da escola, e aí fica... enfim. Ele falou assim, ó. Tem um problema de gestão. E o problema de gestão é que não temos no Estado a gestão do capital privado. E alguns países foram, como Estados Unidos e Inglaterra, têm exemplos muito, muito valiosos na questão da gestão da educação pública junto com o capital privado. E no Brasil, ele cita como melhor exemplo a Fundação Bradesco. O que eles defendem? Participação de instituições não governamentais, com ou sem fins lucrativos na gestão das escolas ou sistemas escolares. É o que foi colocado aqui agora há pouco, no papel, literal, estou citando o documento, não estou interpretando, isso aqui está entre aspas. É assim, é o capital privado que tem que entrar. E aí é o seguinte, por quê? Qual que é a lógica? Eles falam assim, ó, a simples existência dessa gestão vai fazer com que as outras escolas públicas entrem em competição com essas escolas com gestão privada. E essa competição tende a ser boa porque vai melhorar o serviço para o conjunto da população. Então, aí é aquela lógica, né, que você já deve ter sacado. A lógica é que a competição, por si só, vai fazer com que o serviço prestado melhore, mas a gente que está aqui nos trópicos sabe que o tamanho da baboseira que é isso. E aqui o pulo do gato. Né, o pulo do gato que é um... indignante. Para fazer todas essas medidas, o que é necessário? É necessário expandir o Fundeb para que as escolas privadas possam receber recursos públicos por aluno matriculado. Então, para vocês terem uma ideia, assim, pesquisa rápida, 2010 o Fundeb teve cerca de 5,5 bilhões de reais. Não sei hoje como é que anda isso daí. Mas é isso, o Fundeb agora para ser passado diretamente para o capital privado mesmo, para receber por aluno. É verba garantida, é o Estado assim, ó, garantindo diretamente, sem intermediário, cai na conta. Eles vão citar exemplos de como isso está funcionando bem e tal. Quanto tempo, por favor? Tranquilo, obrigado. E aí, para falar um pouquinho da reforma, o quarto macrotema, a reforma do ensino médio. Ele vai colocar alguns problemas que ele enxerga. Né? Fala assim, ó, o ensino médio no Brasil hoje tem muitos problemas. Por exemplo, você tem 40% de alunos que estudam no período noturno, isso é um problema, sem CEJA. Isso é um problema, que os alunos estejam no ensino noturno. E 20% dos jovens trabalham também, o que é outro problema.
Agora, como resolver, também não sei. Mas é o seguinte, como é que, a proposta deles, do, que vai juntar com o ensino médio, é o quê? Eles vão dar quatro saídas. Eles vão dar quatro saídas sobre a análise do ensino médio, que é o seguinte. Primeiro, o ensino médio hoje ele é difícil demais. E tem muitas disciplinas. Falta aplicação, ou seja, falta coisa aplicada e sobra abstração. Ele oferece um cardápio único e ele está perdido em excesso de papéis. O que significa esse perdido em excesso de papéis? Ele vai explicar logo abaixo. É o seguinte, uma escola não pode ter dois focos. O foco para o mercado de trabalho e o foco para a universidade. Porque se ela tivesse os dois focos, ela não vai fazer os dois direito. Adivinha só qual que é o foco que vai ser da escola pública. Fica a surpresa, né? Enfim. Então é preciso aproximar a escola do mundo real. Vamos aproximar a escola, e ele fala assim, ó, é necessário então que haja disciplinas como tecnologia, empreendedorismo, e aí eu olho aqui para o plenário Semana de Ciências Sociais. E aí criar mecanismos que vão relacionar o ensino médio com o ensino profissionalizante. Ele vai usar uma palavrinha do Groupon, ele fala assim, ó, é necessário que o Estado ofereça vouchers para os estudantes que queiram participar, por exemplo, de escolas do Sistema S. Sabe o Sistema S? Dos patrão. Dos patrão, literalmente dos patrão mesmo, SESI, essa coisa toda. Eles vão ter voucher pago pelo governo, pago pelo governo para estudar nessas escolas. Nossa. E aí outro macrotema aqui para discutir é a questão das políticas de investimento. E a principal política de investimento, o carro-chefe disso daqui está dado, que já foi colocado ali, que é a ampliação da aplicação do Fundeb. Porque aí vai permitir com que as organizações com ou sem fins lucrativos, então nem tem preocupação mais do com o fim lucrativo, isso aí não é mais um problema, vão poder receber recursos para administrar as escolas. E aí, obviamente, eles vão defender o seguinte. Nesse sentido, é necessário que o Estado aumente a porcentagem de recursos da educação. Mas é lógico, você está defendendo que as instituições privadas tenham acesso e elas recebam o Fundeb, é lógico que você vai defender, inclusive, que o Estado coloque mais dinheiro, porque agora vai passar necessariamente pela mão justamente desses setores, os tubarões da educação. Então, assim, um conjunto de maldades. Enfim, para trazer alguns pontos aí de conclusão. A gente está discutindo aqui, são diferentes documentos que vão sendo aplicados em anos diferentes, mas a gente está em debate aqui de um projeto de educação. E é um projeto de educação que não está escrito e não está colocado somente para o Brasil, né? É isso, Banco Mundial está diretamente ligado à questão aí da Base Nacional Curricular. Se você pegar os documentos do Banco Mundial, inclusive, das metas para a educação na América Latina para 2020, você vai ver isso aqui muito bem explicado desde as instâncias internacionais. Então, isso aqui é uma articulação que vem desde lá de cima e tem suas releituras aqui nos países, e o Brasil tem suas propostas, que a gente está vendo algumas aqui. Inclusive, no Rio de Janeiro, teve uma experiência que chamava GIDE, Gestão Integrada da Escola, cujas propostas se assemelham bastante ao MMR, que era essa questão da meritocracia, da gestão privada. Foi de 2011 a 2014, e lá teve uma greve de uns 6 meses, e aí o governo recuou da GIDE, mas isso vai aparecendo em pontos do país. É isso, um conjunto de maldades que, em resumo, vai passar pela privatização direta ou indireta da educação, vai achar um culpado pelo problema da educação, que é o professor e a sua estabilidade, logo o seu trabalho, então a precarização total da educação e de todo o seu alunado, que hoje se chama de clientela, e os seus professores. E é uma coisa que a gente está vendo, fim de EJA, fim do ensino noturno. Inclusive, eles fazem até uma proposta de que as empresas elas busquem, ao contratar esses jovens que estão na escola, um regime de trabalho diferenciado para que possam conciliar horas de trabalho e horas de escola, de modo a que o aluno ele possa fazer as duas coisas, né? E, enfim, não vou dar spoilers da BNCC, que o Caio vai colocar daqui a pouco. Enfim,
É isso, é pesado, não é uma coisa tranquila, não é uma tarefa fácil. E estamos discutindo, estamos socializando. E é importante isso aqui, pessoal, porque a única saída que a gente conhece, a única possibilidade que a gente conhece para reverter processos como esse são grandes movimentos de luta, né? Então, vamos estar nas ruas, os estudantes na segunda-feira vão fazer uma outra mobilização aqui em Campinas, inclusive o pessoal lá de Sumaré, lá que conseguiu essa enorme vitória de abrir salas no ensino noturno de EJA, vão estar presentes, inclusive todo mundo aqui que puder participar, eu acho que é uma grande oportunidade. Muito obrigado pela atenção, a gente proseia aí. Muito obrigada. Então, agora para a última fala, para o Cauê Campos. Alô, oi. Gente, eu vou só abrir minha apresentação e eu desconectei aqui para vocês não verem meus e-mails, tem mais de 4 mil e-mails não lidos. Vou me apresentando. Eu sou Cauê, eu sou doutorando da ciência política aqui. Eu não sou estudante da educação, da temática de educação. Na verdade, eu vou estudar greve, sindicalismo e essas coisas no meu mestrado e doutorado. Mas, como o Rodolfo, eu sou professor da rede pública estadual e eu sou diretor estadual da POESP, pela oposição também. E é nesse sentido que a gente vem apresentar aqui e vem dialogar com vocês. Sou estudante do IFISH, se eu não disse isso. Agradecer à comissão organizadora pela essa oportunidade de estar dividindo esse espaço com vocês, as companheiras e companheiros da mesa, pelo enriquecedor debate que está sendo feito. E... vamos à apresentação, se tudo der certo. Vai dar certo. A minha apresentação, gente, eu acho que todas as falas já adiantaram muito do que eu vou falar aqui com vocês, porque o meu foco, na verdade, era entender mais a BNCC nas suas praticidades, o que ela está dizendo, nos pormenores do que ela está dizendo, não tão preciso, como a Heloísa colocou, de ler as habilidades, que eu acho que é fundamental a gente fazer para a gente entender, mas entender alguns pontos básicos. Então, muito brevemente, o que que essa... o que que essa BNCC, a Base Nacional Curricular Comum, não é uma novidade, não é uma das maldades que o Temer vai fazer, já é um negócio que deveria existir desde a LDB, desde as leis de diretrizes básicas da educação, era para ter a BNCC, que é o que vai nortear os rumos da educação. Com a reforma do ensino médio, que aí sim é a primeira grande maldade que o Temer faz no seu governo, se tem uma necessidade de uma BNCC que dê conta dessa reforma do ensino médio. Então, desde então, o MEC tem se dedicado a criar essa BNCC que vem sendo trabalhada por enquanto. E aí que eu acho que é interessante da gente trabalhar aqui, da gente começar a entender, são o que ela coloca como as 10 competências. Então, toda a BNCC se divide entre competências e habilidades, mas as 10 competências eu acho que são interessantes para a gente entender. Se enquanto eu for falando, vocês forem lendo ali, vocês vão perceber que, na verdade, não tem grandes absurdos, não tem grandes inovações nessa BNCC. Na verdade, tem ausências, como já foi colocado aqui, mas ela se torna um negócio muito geral e muito amplo sobre o que é educação e tudo mais. Não tem grandes novidades do que ela vai ter do que ela vai sendo feita. A gente, na verdade, vai lendo ela e vai falar, ok, até parece que está tudo bem. Aí eu queria destacar aqui esse ponto 5,
que é compreender, utilizar e criar tecnologias digitais de informação e comunicação de forma crítica, significativa, reflexiva, ética, nas diversas práticas sociais. Eu acho legal, acho bonito. Agora, quem já entrou numa escola pública atual sabe o que é isso e quais são as possibilidades da gente conseguir fazer isso no cotidiano de uma escola pública. E ainda mais no que já foi adiantado aqui, que eu acho que é fundamental, que não dá para a gente discutir nada disso, se a gente não falar da PEC do teto dos gastos. Então, a gente tem que falar sobre tecnologias e uso de tecnologias digitais em escolas que não têm data show, que estão na fase da pedra lascada. Porque giz e lousa, gente, para mim, é pedra lascada. É, a gente vive ainda numa era completamente defasada da educação. O ponto 6, que eu também acho que é importante a gente destacar, é essa questão do mundo do trabalho. O Rodolfo já colocou isso, o como que toda essa BNCC e toda essa educação que está sendo colocada aqui é para o mundo do trabalho, voltado para isso. Então, tirando as questões dos direitos humanos, como foi colocado aqui, a BNCC ela é ok, ela poderia passar. Agora, vamos também prestar atenção no que é essa décima aqui, ó: agir pessoal e coletivamente com autonomia e responsabilidade, flexibilidade, resiliência e determinação. Eu grifei o flexibilidade ali, mas eu acho que resiliência podia ser grifado também, né? Como que isso são competências que os estudantes têm que sair do ensino médio preparados para serem flexíveis e resilientes. Isso, para mim, é sejam preparados para entrar numa fábrica toyotista e ser subsumido no seu trabalho completamente. Enfim, esse aqui também, de novo, desceu aqui, não era para estar assim não, tá, gente? Era para estar bonitinho ali do lado. Mas aqui eu acho que mostra, também foi abordado aqui anteriormente, mas é um negócio que quem está na escola, quem está no dia a dia da escola, sabe que, na verdade, isso daqui é um grande engodo para o que a gente vive na educação hoje. Por quê? Porque o que esse desenho quer mostrar para a gente? Que a BNCC é um pontinho que a gente vai ampliando. Então, cada vez mais, a gente tem a BNCC e cada esfera que a gente vai crescendo são coisas que a gente tem que colocar de habilidades e competências que os estudantes têm que aprender. Então, a BNCC seria o mínimo, e aí a gente cresce para o currículo da rede, para a proposta pedagógica da escola, até chegar ao plano de aula do professor. Eu não sei o que os colegas professores aqui têm de experiência, mas a minha felicidade é quando eu consigo atingir o mínimo ali. Porque a realidade da escola nos impede cotidianamente de que a gente consiga atingir aquele amplo, aquela proposta pedagógica ou mesmo o nosso plano de aula. Na verdade, o nosso plano de aula é atingir uma pequena parcela do que está sendo, do que está tendo que ser ensinado e aprendido. Aí vem, tá tudo bem, agora como que fica o ensino médio? O que a BNCC traz de mudanças práticas? O que vai resultar para agora? Uma coisa que é fundamental a gente entender é o seguinte: muda-se o que a gente chamava de disciplina, o que todo mundo aqui estudou com disciplina, português, matemática, ciência, tralalá, vai virar componente curricular. Então, é o nome mais bonito para o que já era disciplina. Só que o que acontece? A partir disso, só vai ter dois componentes curriculares obrigatórios. Eu vou mostrar isso com print da BNCC. Só dois componentes curriculares vão se tornar obrigatórios, que é a língua portuguesa e matemática. Todos os outros componentes curriculares não se tornam obrigatórios. O governo... Eu deixo isso para depois. Outra mudança é que diz o governo, diz o MEC, que a gente está ampliando a carga horária mínima de 2.400 horas para 3.000 horas. Qual é o problema? Que o estudante do período da manhã
por exemplo, das escolas públicas, já tem 3 mil horas de ensino. E os da noite já têm 2.400 horas. E aí a gente vai ver qual que é o problema um pouco mais da frente. Então não está se ampliando nada. E aí que está o mandrake do governo Temer e do Ministério da Educação. A outra coisa são os itinerários formativos, que é o que muito se discutiu em 2016 com aquilo que os estudantes poderiam escolher a sua formação. E eu também já vou voltar nisso daqui a pouco. A outra coisa, que é a autonomia das redes para fazer o currículo a partir da BNCC. E, por fim, as áreas do conhecimento e as habilidades, que aí é o que a gente entra. Sociologia, história, filosofia, deixa de ser disciplina, deixa de ser obrigatório e vai ser habilidade. A partir das áreas do conhecimento, que eu já vou mostrar isso aqui em imagens, vai se alterar isso. Aqui é o pulo do gato que o Temer vai fazer com a famosa aumento da carga horária mínima. Não sei o quanto vocês estão familiarizados com isso, mas vamos lá. A gente vai ter 1.800 horas que é de currículo, de aula, da BNCC sendo aplicada. 60% do currículo vai estar em sala de aula, vai estar em escola, garantido. As outras 1.200 horas... que são 40% do currículo, vão poder ser feitos de qualquer outra forma. Por EAD, por créditos, por qualquer outra forma, esses 40% do currículo vão poder ser feitos. Então, o que ele está dizendo, que é ampliar de 2.400 horas para 3 mil horas, é mentira. É reduzir de 3 mil horas para 1.800 horas. Porque essas 1.200 horas sobressalentes vão poder ser feitas de qualquer outra forma. Aí eu vou dar uma adiantada. O porquê que foi falado... Porque eu contar um caos. Eu tenho uma amiga que mora no Rio de Janeiro e ela trabalhava na Ambev, fez letras, e assim como os nossos vizinhos são tão miseráveis quanto nós na hora de achar emprego, foi trabalhar na Ambev em algum cargo qualquer, que eu não me lembro qual que é. De repente, puf, ela virou professora. Aí eu falei, ué, você não está mais trabalhando na Ambev? Não, estou trabalhando na Ambev. De repente, de cervejaria, a Ambev começou a se preocupar com educação. Por quê, né? Ela, não sei, acho que cerveja parou de dar lucro. Eu acho que não é uma hipótese forte essa, gente. Não... Não ponham isso na pesquisa de vocês. Enfim. Por quê? Porque aí a Fundação Lema agora vai fazer aplicativo. O EAD vai significar que os estudantes vão poder ter aula de sociologia do trabalho, de sociologia da religião e do que for por um aplicativo no celular. Aí o mundo empreendedor vai dizer, mas o Cauê também pode fazer um aplicativo no celular. Qual que vai vender mais? O meu ou da Globo? Da Ambev? É óbvio que é o deles. Agora, dizer outra coisa, para a gente problematizar esse ensino à distância. Tem uma pesquisa que eu já vi que o Brasil é o quarto país do mundo que está em torno de 64%. 64% da população brasileira acha, associa, que internet é Facebook. Internet é igual a Facebook. Vocês conseguem? É tão difícil da gente entender isso? Eu vou dar um exemplo. Uma vez eu pedi um trabalho para um aluno e ele não conseguiu fazer a pesquisa. Aí eu falei, tá bom, mas me explica aqui, o que você está fazendo? Aí ele foi lá e entrou na barra de busca do Facebook e colocou a pesquisa que eu estava pedindo para ele. As pessoas associam a internet a Facebook. Como que a gente pode esperar que essa mesma população, sem nenhum guia, sem nenhuma ajuda, sem alguma forma de assistência ali, vai conseguir transpor isso? Então, 40% do currículo vai poder ser feito por EAD, por ensino à distância. Agora, mais do que isso, vai poder ser feito de qualquer outra forma. Vou dar dois exemplos. Um menino vai lá e joga futebol no time do bairro, participa de campeonato, tralala. O cara, o técnico,
vai poder dar um certificado para ele queimar os créditos, que nem a gente faz com valência aqui na... Vai lá implorar para o Toninho da DAC fazer com valência. Ele também vai poder fazer isso de educação física. Ele não precisa mais aparecer nas aulas de educação física porque ele joga futebol lá. Lembrando que isso é ao mesmo tempo do notório saber. Essa é a conjuntura que está tendo. Agora, outro exemplo. A menina faz lá estágio no escritório de contabilidade. Ela pode fazer o que for. Ele vai lá e dá um certificado de que ela faz estágio no escritório de contabilidade. Pronto, ela não precisa mais ir nas aulas de matemática. Ou seja, 40% do currículo está fora da escola e está fora de qualquer lugar. Porque imagina o comércio que não vai se gerar para venda de créditos. Ah, odeio sociologia, vou lá na lojinha do Cauê comprar créditos de sociologia. É isso que vai acontecer com esses 40% por EAD. Aí vem as histórias da área do conhecimento. Então, são quatro grandes... Isso é print da tela, porque eu nunca consegui fazer um negócio bonito assim. São as áreas do conhecimento. São quatro grandes áreas do conhecimento, mais uma que vai aparecer depois. São quatro grandes áreas: linguagens, matemática, ciências da natureza e ciências humanas e sociais. Ou seja, tudo o que a gente coloca como ciências humanas e sociais está aqui. História, geografia, sociologia, filosofia, está tudo aqui. E é disso que a gente vai ter que dar. Todos nós vamos dar aula disso. Acabou esse sonho de dar aula de sociologia. Eu que quase repeti geografia no primeiro ano, porque eu não sei o que é relevo, vou ter que dar aula de geografia. É isso. Porque a única coisa que é obrigatória é isso no ensino médio, a partir da BNCC. Aí, gente, que vem a gente perceber o que eles estão querendo dizer. Esse daqui, essa é a do ensino médio. Vejam lá, estão os componentes curriculares ali, componentes específicos, componentes curriculares, língua portuguesa e matemática. Só está escrito isso. Não foi o Cauê que apagou o outro. Está escrito isso lá, é print da tela, gente. Confia em mim. Aí você vai na BNCC do ensino fundamental. Estão todos os outros componentes curriculares. Por que que aqui aparecem os componentes curriculares e aqui não aparece? Ou seja, aqui é obrigatório. Aqui vai ter os componentes curriculares. Aqui não vai ter o componente curricular. É exatamente isso que vai estar acontecendo. E aí, de novo, só os componentes curriculares. E sumiu o que eu queria mostrar para vocês, que era dos itinerários. Mas, enfim. Aqui, para eu falar dos itinerários. Como vai funcionar esses itinerários? Não sei se vocês se lembram dessa discussão que foi quando veio a reforma do ensino médio. O aluno vai estudar um ano e meio no ensino médio. No final desse um ano e meio, ele vai poder escolher algum dos itinerários que ele vai seguir: linguagens, matemáticas, ciências da natureza e ciências humanas, e o quinto, que é o que sumiu ali, tecnologias, o ensino técnico, ensino profissional. Qual é a questão disso daí? Que o momento que eu, Cauê, lá escolhi ciências humanas, no dia seguinte eu não tenho mais aula de física, eu não tenho aula mais de química, eu não tenho mais aula de biologia. E assim sucessivamente para as outras disciplinas. Então, com isso, você vai ter, a partir do segundo e do terceiro ano do ensino médio, já a formação das cabecinhas para onde que elas vão. E isso junto com tecnologias. Ou seja, a única coisa que vai ser obrigatório é português e matemática e as disciplinas da área que o estudante escolher. Ah, todas as escolas vão oferecer isso? Não. As escolas, pelo que parece, isso não está explícito na lei, vão ser obrigadas a oferecer dois componentes curriculares. Ah, vai ter uma distribuição geográfica dos componentes das áreas? Não.
Ou seja, por exemplo, eu sou de Valinhos, que é aqui perto, né? Tem 6 escolas lá. Se uma oferecer um deles, está ótimo. Pode ser do outro lado da cidade, mas problema do estudante. E nem isso que vai garantir. Então, imagine um menino que tem todas as questões para chegar na escola e de distância e tudo mais. Você acha que ele vai escolher pelo que é mais perto da escola dele ou pelo que ele quer fazer? É uma dedução pura e simples do que vai acontecer na realidade no nosso dia a dia. As críticas à BNCC, por sorte, a maioria aqui já foram muito bem trabalhadas. Eu acho que a gente tem muito exemplificado do que vai ser colocado aqui, que é, principalmente, um currículo tecnológico, profissionalizante, nada crítico e nada criativo dos estudantes. Os estudantes é aquela velha máxima do ensino para a formação de mão de obra para trabalhar. Quando os currículos colocam português e matemática, é simplesmente que os estudantes têm que ter habilidade nisso. Todo o resto é penduricalhos, é adereços que não vão ser cumpridos. E o que é fundamental da gente entender aqui? Quando a reforma do ensino médio vem e a BNCC vem, ela estabelece o seguinte: olha, pode tudo. Nada é obrigatório, mas pode tudo. Ou seja, o que a gente imagina que as escolas particulares vão fazer? Vou pegar um exemplo. O ensino médio, o vestibular, vocês acham que vai mudar? Isso daqui não diz nada sobre a mudança dos vestibulares. O Enem, que é o Exame Nacional do Ensino Médio, permanece o mesmo, exatamente o mesmo. Nos últimos anos, o conteúdo do ensino médio do Enem vem se ampliando, o conteúdo de sociologia e filosofia no Enem vem ampliando. Cada vez mais cai questões de sociologia e de filosofia. Vocês acham que o objetivo, etapa ou o que for, vai tirar sociologia e filosofia do currículo? Óbvio que não. Muito pelo contrário, eles vão incentivar cada vez mais que tenham esses componentes curriculares. Acontece que as redes públicas vão ter completamente autonomia para fornecer o que elas quiserem, que é o mínimo. Ou seja, as redes particulares vão conseguir fornecer todo o currículo para os estudantes passarem no vestibular e para acessarem a universidade pública. As escolas particulares vão formar mão de obra para lotar as fábricas com salários cada vez mais baixos, menos especializados e em capacidades cada vez mais sofríveis. Então, esse é o processo que isso coloca. É isso que está resultando aqui. Agora, como muitas das falas já permearam o que eu ia colocar aqui, eu queria aproveitar o debate que foi colocado para colocar alguns pontos. O Rodolfo colocou um negócio que é a questão do absenteísmo, que é um negócio que é fundamental. A gente não pode esquecer que os funcionários da educação, os trabalhadores da educação, é a segunda categoria que mais adoece no Brasil. Só perde para bancário. Quem conhece bancário sabe a condição que está colocada para os bancários. E olha que professor não está muito longe, não. Todo mundo que trabalha na educação pública conhece um professor que já era. E, gente, vamos lembrar da reforma da Previdência que está aí com a arma no nosso pescoço. Imagina com os professores cada vez mais velhos tendo que dar aula. Eu falo que, às vezes, faltar é o que garante a sobrevivência do professor, literalmente. É o que garante que no dia seguinte ele não vai morrer, porque ele faltou naquele dia. E essa é a categoria que os nossos parceiros da educação estão dizendo que falta demais e que não existe punição. Há 2, 3 meses atrás, eu fui participar de um congresso e eu tive, obviamente, que faltar, e eu tomei R$500 de desconto. É um terço do meu salário. Um quarto do meu salário. Porque senão ia ser muito miserável, né? Eu já não estou pagando as contas, mas, enfim... vocês entenderam.
Agora, outra coisa que é importante, que eu acho que a parte do... Eu e o Rodolfo ficamos muito aqui com a parte da experiência, que é uma questão que o Escola Sem Partido é inconstitucional e que tudo indica vai ser derrotado na justiça. Se a normalidade seguir, eu duvido que ela siga, mas se a normalidade seguir do jeito que está... A normalidade que está posta hoje seguir... Ela vai ser bloqueada lá. Só que a autocensura que a gente passa no dia a dia da escola é um negócio absurdo, porque a gente tem medo. Outro dia eu fui fazer um debate entre os alunos, e o menino... Era um debate mesmo, entre os alunos. Assim, a pergunta era... O feminismo defende a igualdade entre os gêneros? Sim, não. 95% dos homens ficaram no não. E um menino, em determinado momento, perguntou assim para o outro grupo: por que que, em vez de defender o feminismo, vocês não defendem o anarcocapitalismo? Aí eu... Agora imagina o dia que eu vou dar aula para ele de novo. E o quanto de menino que eu vejo declarando voto no Bolsonaro? É isso que a gente está colocado. A autocensura é porque a gente está acuado na escola hoje. Esse é o nosso grande problema. A gente está acuado dentro das escolas. E a gente tem que reverter isso. E o exemplo que o Rodolfo deu é genial. Ganhar nas escolas, ganhar o debate com a comunidade é o que a gente precisa fazer. Ele não contou aqui, mas as lideranças dentro da escola são negras e LGBTs. E é isso que nos fortalece todos os dias. E é isso que a gente tem que fazer. Gente, é isso que a gente tem que fazer. Dá dica para vocês. Quando vocês forem para a escola dar aula, vocês olham para aquela menina que vocês vão falar: essa aqui que eu vou dar aula. Porque é ela que vai te fazer sobreviver. Psicologicamente eu estou falando. Porque é um negócio que a gente está acuado, só que a gente precisa resistir, a gente precisa criar os nossos meios de resistência. E o nome da Semanacs é genial. Porque é isso que a gente está fazendo hoje. É resistir. Agora é o fim da fala do Cauê otimista, que existe. Parece que não, mas o Cauê é um ser muito otimista. Hã? Olha só, a BNCC do ensino fundamental foi aprovada e a gente nem viu. A gente tomou e nem viu. Foi lá, passou. Agora, por que a BNCC do ensino médio está dando esse rebuliço todo? Porque era para ter as audiências públicas, teve as audiências públicas, mas a última dela foi alguns dias antes do Calegari pedir demissão, e por isso que ele pediu demissão, foi bloqueada. Porque ela foi bloqueada pelos movimentos sociais, sindicatos, movimentos estudantis foram para lá e bloquearam o acontecimento da última audiência pública. Aí o governo foi obrigado a fazer o dia D, que vocês com certeza ouviram falar, que foi o dia de debate sobre a BNCC. E ele... 90% das escolas do Estado de São Paulo barraram a BNCC, disseram não à BNCC. O governo está acuado nesse debate. E a gente tem que aproveitar esse momento. É esse o momento que a gente está colocado aqui, de criar forças e de conseguir nos organizar para ir para frente. A gente precisa, e está demorando, não nego isso de maneira nenhuma, a gente precisa de um calendário de luta para organizar e derrotar a reforma do ensino médio e a BNCC. É fácil? Tá tranquilo? Não está. Mas é possível. É a única esperança que a gente tem aqui. É nos organizar coletivamente e conseguir sair daqui. E é curioso que, na mesma semana que veio o dia D, veio os cortes das bolsas da CAPES. Ou seja, é uma nítida demonstração de que a gente precisa nos organizar para uma greve geral nacional da educação. É o único caminho que a gente tem aqui, que é estudante, professor, parar os seus locais de trabalho e falar: enquanto isso não acabar, a gente não segue com os trabalhos. Porque é impossível que a gente continue nos rumos que está aqui. Porque o que acontece é o seguinte, gente, as escolas particulares já estão preparando o currículo para o ano que vem. 2019 já é currículo da BNCC nova.
da reforma do ensino médio. As escolas públicas devem fazer isso nos próximos meses, ou se já não estão fazendo, nos bastidores. Então a gente precisa se organizar para o imediato, aproveitar esse momento que é raro, que a gente vive a cada 100 anos, a gente vive um momento de que a educação está... Que o governo está acuado na educação, e ir para cima, nos organizar e ir para cima para conseguir derrotar, nesse momento, o que é a BNCC e o que é a reforma do ensino médio. Então, os momentos são de ataques e de ofensiva também do governo, mas é o momento da gente se organizar, da gente colocar o nosso bloco na rua e conseguir derrotar esse governo nessa questão. E mais para frente, as discussões aí sobre rumos do Brasil, a gente tem um monte para fazer. Mas é isso que eu queria colocar para vocês. Obrigado. Muito obrigada a todas e todos pela fala. E agora a gente vai abrir para debate. Primeira rodada com 3 perguntas e depois tempo de resposta. É só levantar a mão que a gente leva o microfone. Foi. Boa noite, meu nome é Thaisa. A minha pergunta vai para os dois professores. O meu pai, ele é professor do ensino médio no Rio de Janeiro. E aí, até o ano passado, a escola dele nunca foi uma escola muito mobilizada, nem nada, até porque eles eram considerados uma escola modelo, eles tinham um ensino integral e tal, né? E aí, no começo desse ano, aconteceu que eles tiveram um corte, né? E aí eles ficaram agora com meio período. Então, agora eles não têm mais o período da tarde. O período da tarde ele era para além das matérias e tal, e eles tinham vários projetos com os alunos e tudo mais, né? E eles sentiram isso no bolso, né? Porque quando cortou, aí eles tiveram um corte assim, acho que maior do que o valor que eles recebiam para esse outro período era maior do que o valor do salário deles. Então, eles sentiram isso e aí começaram algumas mudanças lá para eles, né? E aí, o meu pai estava falando para mim que a primeira coisa que aconteceu quando eles cortaram isso é que eles cortaram o horário da tarde, né? E enfiaram no horário regular uma oficina de empreendedorismo. E aí, os próprios professores tinham que se mexer. E aí eles recebiam um currículo assim de tipo, vocês têm que dar isso aqui na oficina de empreendedorismo. Aí se virem qual professor que vai dar isso, né? Tipo, se vai ser de matemática ou de português, problema de vocês. E nada disso é acrescentado ao seu salário, você vai dar aula mais e o problema é seu, né? E aí ele falou para mim que várias escolas têm sentido isso assim diretamente, tipo, muito antes do BNCC sair e tudo mais, dentro das escolas, pela instituição tipo, pública, sabe, eles já estavam recebendo essas ordens assim, e tudo mais. E aí o que eu queria saber é se vocês perceberam que dentro da rede de escolas de São Paulo e tal, já havia essa mudança acontecendo, vinda de cima para baixo, sabe? Porque tipo, lá para eles não foi assim, trazido de uma maneira mais simpática, tipo o BNCC, sabe? Foi tipo, foi um corte geral, e aí eles deram mais trabalhos para os caras sem nenhuma remuneração nem nada. E isso foi muito complicado. Thaisa. Som. Eu vou ler, porque eu tenho muita vergonha, mas meu nome é Bruna. E a minha pergunta vai para a mesa inteira e acho que talvez a Catine possa se atentar mais a essa pergunta também. A esfera educacional é um campo de disputas, principalmente no empresariado. Olhando rapidamente alguns dos sites, como o Instituto Unibanco, Fundação Lehman, Todos pela Educação, é recorrente o termo projeto de vida, no que diz respeito aos seus projetos sociais e educacionais. Como vocês acham que as categorias de tempo e trabalho estão em jogo nessas propostas?
e nas noções de competências e habilidades defendidas pela BNCC. Eu acho que o Cauê já respondeu um pouco sobre as consequências mais práticas na vida dos alunos, mas eu gostaria de saber quais que vocês acham que são os impactos para a gente que está aqui em formação e nos currículos da licenciatura. É isso. Boa noite, eu sou Úrsula, sou estudante de pedagogia daqui da Unicamp mesmo, da Faculdade de Educação. Sou do Esquerda Diário, escrevo para o Esquerda Diário. E primeiro eu queria saudar, né, o espaço. E eu queria, na verdade, colocar uma discussão que eu acho que perpassou pela mesa, pelo debate, mas que eu acho que daria para aprofundar mais. Assim, que, na verdade, eu acho que é muito importante a gente pensar assim, na presença, com toda a discussão que, inclusive, a professora Catini colocou, de tipo, na presença do capital estrangeiro e da ofensiva do imperialismo na educação. Não só na educação, na verdade, mas tipo, em vários âmbitos no país, que foi completamente aprofundado depois do golpe de 2016, como a gente viu com a tentativa de privatização da Petrobras, que, inclusive, os juízes, que são a casta privilegiada no nosso país, assim, que fazem cursos em departamento nos Estados Unidos e que hoje estão aqui tipo, decidindo em quem a população pode ou não pode votar nessas eleições manipuladas, que os juízes são parte fundamental nesse processo. Né? E eu acho que é muito importante a gente pensar num mecanismo que é fundamental para esse avanço do imperialismo, que é a dívida pública no país. Que tipo assim, é uma dívida ilegal, ilegítima e fraudulenta, que vem para enriquecer o bolso dos banqueiros, inclusive tipo, dita várias medidas do país, como foi a PEC 55, que vem também tipo, um congelamento de gastos para garantir o pagamento da dívida pública. E que, tipo assim, que uma grande parte dos detentores dessa dívida são empresas estrangeiras. Inclusive, uma delas é o Santander. O Santander, o mesmo Santander que está na nossa carteirinha, no nosso RA, o Santander que o reitor da Unicamp se encontrou esse ano, sentou para conversar, o Santander que se beneficia, inclusive, com o corte da CAPES. E o Santander, inclusive, que hoje gere os interesses da Croton, que foi um dos grandes exemplos que a Catini citou. Assim. E eu acho que é importante, muito importante a gente ver a questão da dívida, porque tipo assim, é uma dívida que, inclusive, os governos pagaram religiosamente, que foi tipo assim, que foi a ponta do iceberg, na verdade. Tipo, que o PT pagou religiosamente nos 13 anos de governo e fez uma escolha muito clara, assim, que foi enriquecer as empresas, inclusive as empresas tipo, na educação, ao invés de investir em uma educação pública. Né? Deixa eu ver se está faltando alguma coisa. Eu acho que é isso. Eu acho que eu queria colocar essa discussão assim, para dialogar mais. E falar também que vai ter um ato dos secundaristas na segunda-feira, pela manhã, segunda-feira, dia 27, que eu acho que, com toda a discussão que a gente teve aqui, é muito importante que todo mundo vá. Né? Bom, a gente então agora vai abrir para as respostas. Acho que a gente pode ir pela ordem de exposição de falas mesmo. E cada convidado tem 5 minutos para responder. Acho muito engraçado me chamar de Catini, que meu vô é vô Catini, meu querido vô Catini, que morreu. Daí eu acho muito estranho me chamar assim. Mas, enfim, eu vou tentar falar algumas coisas, inclusive, mesmo a Thaísa, que não perguntou para nós aqui, mulheres da mesa, que eu quis fazer a fala pensando nisso. Já aconteceu a privatização, a implementação do empreendedorismo, a mudança radical, ela aconteceu. E isso tem a ver com muitas coisas, com um simulacro que se criou de mercado dentro da educação anterior, que faz com que a gente naturalize a relação hoje, que é mercadológica mesmo.
né? Essa passagem, vocês veem como que é o que o MMR está falando lá no site dos parceiros da educação, que é de transformar, que é o neoliberalismo novo, que é competição associada ao punitivismo, como em todos os países onde tem direitos focais e não universais, tal qual o Brasil. Isso, a ideia de uma gestão que o MMR vai ser implementado junto com a reforma no que vem. E já aconteceu a junção da empresa privada com a empresa, com o público dentro, entende? Já aconteceu, né? Então, como foi, que eu acho que é muito importante a gente pensar, como foi que a gente chegou nesse ponto? Como foi que a gente chegou num momento em que as reformas elas estão coroando processos já acontecidos? Por isso que é muito difícil de a gente construir a resistência, né? Então, acho que a Raíssa tem razão, porque o que eu vi, na verdade, que é uma pesquisa prática, é que a gente acompanhou a formação de 90 jovens de escola ocupada, fazendo formação para empreendedorismo. Gente, era todo dia fascismo. Era rei. Eles tinham que responder rou com a mão direita para cima e mão aqui. Todos os dias, falando qualquer... enfim, todos os dias, todos os momentos, era competição entre eles, e eles ganhavam, de fato, um emprego de R$300 para empacotar num supermercado. Entende? Eles estão submetidos a isso. 90 jovens, não houve resistência dos jovens. É assustador. Jovens que tinham acabado de fazer ocupação de escola. Você entende como o nome da autonomia, que é o que a BNCC está falando aqui, ele já foi carcomido. Quando a gente falou das greves dos caminhoneiros, falava trabalhador autônomo. Quem é autônomo? A autonomia, a linguagem hoje, ela é uma falsificação do que é. A autonomia não existia. A autonomia dos trabalhadores é a falsificação do vínculo empregatício para não ter que pagar direito. Certo? Então, a autonomia da BNCC é a mesmíssima coisa. Por isso que eu estou falando, do ponto de vista crítico, o conceito de experiência não acontece. É ausência de experiência. É experiência heterônoma. Quem está determinando tudo é a empresa. Experiência precisa ter autonomia. Autonomia é a gente que faz, né? Então, ela é o oposto, tá? Então, eu acho que, quando a gente fala dessa relação que a Bruna colocou aqui de tempo e trabalho, a reforma do ensino médio tem muitas especificidades. Até eu ia falar algumas coisas aqui do que o Caio falou. Ela está diversificando completamente o atendimento educacional, e isso vai depender do tipo de parceria que ela... Parceria é o jeito eufemístico de dizer privatização, né? Enfim, vamos parar de falar isso, que essa é a linguagem dos neoliberais e não a nossa, né? A gente não pode admitir que isso fique natural entre nós. Assim falava a reforma gerencialista do governo do Fernando Henrique Cardoso. Isso é parceria. Não é parceria. É tomada, sitiar. A educação está sitiada pelas empresas privadas. Certo? Até perdi onde é que eu estava. Isso, tempo e trabalho. Muitas escolas, o Itaú, o Unibanco e tudo mais, eles estão colocando ao ensino integral, certo? Então, passa, de fato, boa parte das escolas de 5 para 7 horas. Tá? Esse ensino do contraturno, vamos dizer assim, está tomado pelas empresas fazendo exercício de empreendedorismo o tempo todo. Tá? Outras escolas, dependendo da parceria que for feita, ela não vai poder fazer isso. Então, o que está acontecendo? Assim como o trabalho hoje é precarizado e a gente fica o tempo todo disponível a vender a força de trabalho, e a gente não recebe por isso. Então, Uber, trabalho a voucher, trabalho de contrato de zero hora, são as novas formas de contrato do trabalho. O estudante do ensino médio que está se formando para trabalhador também fica o tempo todo disponível para fazer as atividades empreendedoras. Entende? Então, tem uma coisa que é muito parecida com a educação no primeiro momento que ela surgiu para os trabalhadores, para o disciplinamento, para o trabalho. Certo? Hoje, não precisa disciplinar tanto assim, porque a força de trabalho já sabe que precisa ser vendável, né? Agora, eles estão produzindo essa noção de uma proatividade para a própria autoexploração do trabalho. E é tornar natural a subserviência completa de uma lógica: se você não for o vencedor, você vai morrer e ninguém vai ligar. Então, você trucide os seus companheiros, né? Vença, né? Então, é uma ideia de uma educação... Bom, nem vou conseguir falar aqui o que a Úrsula perguntou, mas que eu acho muito importante. O Marx, no capítulo da acumulação primitiva,
fala da dívida pública como esse processo de arrolamento constante de uma bancocracia, certo? Não é democracia, é uma bancocracia. Agora que a gente está falando de uma reforma da educação na mão dos bancos, aí dá para a gente pensar muito bem o que, que significa a dívida pública e como o banco... Vocês estão vendo o que eles estão, que a gente está falando aqui? A educação, ela forma para o trabalho, mas ela também é trabalho nosso. Vai deixar de ser um trabalho público para ser um trabalho privado, ou seja, gerar mais-valia. É a bola da vez, porque é a possibilidade de criar exploração do trabalho onde eu não havia. Exploração sempre houve, num sentido lógico, mas capital produtivo e improdutivo. Certo? Então, por isso que eu estou dizendo, é a maior mudança que a educação vai sofrer, sobretudo pela introdução da técnica. Esses dias eu fui num debate e um cara falou para mim: ah, a tecnologia não vai ser implementada na escola pública. Olha as escolas públicas, a Samsung está colocando internet de graça. A Samsung, a Oi, a Telefônica. Certo? E pode ser para fazer o ensino em casa, mas eu acho que, em grande medida, essa diversificação, que amplia demais a desigualdade ao direito à educação, demais, vai ser completamente diferente o atendimento em cada escola. Depende do tipo de terceirização. Ela pode também significar mais confinamento, mais exploração do trabalho, porque você sabe quanto que paga para gravar um programa? Uma miséria. Não se contrata professor para dar uma aula de telecurso. Se contrata um ator, porque não precisa de professor, certo? Reduz muito o custo da educação e é socializado para milhares e milhares de pessoas. Mas pode ser dentro da escola, nos lugares onde precisa ter presídio, confinar a periferia. Entende? Então, não precisa... 40% da coisa que pode ser a distância, pode ser também prender mais tempo a pessoa dentro da escola. Aliás, só um adendo na coisa da BNCC, que eu acho que todo mundo precisa olhar. Ela é tão idiotizante de um professor que é impossível, ele pode mesmo ser substituído por uma máquina. Certo? Com essa ideia de habilidades e competências que está sendo colocada aqui, enfim, ele pode ser facilmente substituído por isso. Né? E o ensino profissional, gente, está na lei da reforma. Ele não precisa ter um minuto na escola. Se você vai lá e faz um curso no sistema patronal, que é o sistema S, você leva o seu currículo lá e você faz português e matemática. Então, está tomado ou pelas instituições patronais ou pelo banco e pelo mercado. Isso está por uma disputa do próprio empresariado por setores diferentes da burguesia. Ainda não se acomodou os conflitos. Né? A gente ainda vai ver como é que isso vai se acomodar. Acho que, por enquanto, eles estão fazendo vários testes, tentativas, né? E ver se é melhor ensino... Desculpa, falei um monte. Tem um concluão tempão aqui. Então, é isso aí. Bom, é um sinal de que é um debate que a gente precisa fazer com muito mais tempo. Né? Valeu. Ah, não, só fazer um comentário. Desculpa pela pressa, só pelo tempo de possibilidade da mesa mesmo. Bom, não foi direta para mim, mas fala rapidinho aqui, Thaísa, Bruna e Úrsula. O que vocês me fazem pensar, e já venho gestando isso há bastante tempo, e vai dialogando com o que o Cauê apresentou no final, sobre as resistências. Né? Assim como a Carol, eu acho que, sobre a aprovação, embora nós tenhamos que fazer a tarefa, né, de até onde pudemos manifestarmos essa discordância, me parece que tem alguma coisa muito mais ampla acontecendo, que é o fato de, pelo mundo todo, não é só aqui, as pessoas estarem convencidas de um outro projeto que não é o nosso projeto aqui, das esquerdas, né? Então, essa relação de tempo e trabalho, essa relação do controle, da submissão ao capital estrangeiro e tudo isso, como é que a educação se traduz facilmente como algo para o mercado? Como é que as pessoas querem isso desde a educação infantil, quando os pais colocam as crianças lá e pedem apostila, sistema apostilado que vem de uma empresa? A experiência... ela já não convence mais as pessoas de que, com ela, nós vamos fazer, de fato, uma mudança de mentalidades. Eu acho que o recado para nós é que a gente precisa se traduzir.
As esquerdas precisam se traduzir de uma outra forma. Me parece que a BNCC cola, assim como tudo isso que está posto sobre o projeto de educação, as pessoas gostam de ouvir falar de disciplina, as pessoas gostam de falar e de pedir militarização, a gente achava que não, né? Então, me parece que a grande coisa que está posta é uma sedução que a gente não soube exercer. Tem uma questão de afecção aí, não é só uma questão de cognição sobre o mercado, sobre o neoliberalismo, é de como ele impacta, como é que ele vai fundo no coração das pessoas dentro desse modelo. Né? Bom, Derrida já falou isso, né? Deleuze, como é que os modelos capitalísticos eles entram não só como modelos econômicos, mas como formação subjetiva. A gente está lidando com isso. Não é racional. A gente está indo para uma autodestruição e a gente está gostando. Eu não, vocês não, mas, de modo geral, é isso. É esse o recado. Né? Como é que a gente consegue essa tradução? Eu acho que é no micropolítico também. Né? Não abrir mão desses espaços mais amplos, mas parece que, se não for no micropolítico, com os estudantes, isso leva tempo, a gente não vai conseguir. Essa luta de agora, eu estou bastante descrente que a gente consiga segurar para hoje, né? Para agosto, para setembro. Não estou conseguindo ver perspectivas. As pessoas gostam de ouvir falar de disciplinização, de trabalho para o mercado, e é muito difícil você provar que a educação pode ser outra coisa. Por exemplo, criança tem que brincar, adolescente tem que pensar. Criança pensa também que isso é o trabalho da educação, que esse pode ser um outro modo de viver. É um discurso que está vencido. É horrível a gente admitir isso, mas o problema é nosso também. Como é que a gente traduz isso, né? Obrigada. Bom, obrigado pelas perguntas, obrigado pela paciência a todo mundo aí até as 10h30, 10h40. Mostra de fato que é um tema que precisa ser debatido, precisa ser discutido. E estou completamente à disposição, quem quiser continuar essa prosa, a gente sendo aqui pode trocar contato, isso é um debate que é importante ser feito. A começar pela Thaísa. Thaísa, aqui no estado de São Paulo, tem um projeto do governo que foi colocado em prática, que é o de escola em tempo integral. E prometendo maravilhas, inclusive para professores e professoras ali que fossem trabalhar nessa escola, ele teria 75% de aumento. Com uma observação: se você tivesse uma falta, você perdia os 75%. Então, você é assim, direto, com falta de qualquer tipo, qualquer espécie, você já perderia esse aumento. Segundo problema, se você fosse um professor concursado efetivo, mas estivesse nessa escola de tempo integral, você perderia o direito à estabilidade naquela escola. Então, você não tem mais, a gente chama de sede, né? Você se concursa e pega aula numa escola, você tem um cargo ali. Nessa escola de tempo integral, você perde esse cargo. Então, você pode, por exemplo, se você tiver algum conflito com a direção, você pode ser removido compulsoriamente da escola. Então, é um negócio bastante autoritário. Os cursos no contraturno, no projeto colocado pelo governo em prática, já era permitido que essas oficinas elas fossem implementadas por agentes privados. Então, já tem um passo enorme pro processo de privatização já nesse projeto colocado em prática. Mas qual que é a questão? E uma outra questão que é grave. E é geograficamente muito nítido. O governo faz o seguinte: ele escolhe uma escola da região e nessa escola ele coloca grana, investe. E aí a escola vai ter o melhor aparato tecnológico, você vai pensar em qualquer coisa, já está na sua mão, comida é boa e tal. Beleza, mas o que acontece? Você coloca muita grana em uma e nas outras você deixa na precariedade total. Só que o que você faz? Você manda seus supervisores para as escolas para falar que você, na sua escola, tem que bater os índices daquela escola que é a melhor da região. Ou seja, uma tática que é clássica da implementação de políticas neoliberais, que é criar metas inatingíveis. Em umas escolas você joga a meta lá em cima e nas outras você continua com a meta lá em cima, mas com investimento mínimo. Terrível para a turma se devorar.
Então, você tem um modelo e aí o bicho pega. E nas outras escolas que não tem esse investimento? É cárcere privado. O período da manhã, a molecada tem aula. E na tarde, quando essas oficinas não é firmado contrato para alguém ministrar, a molecada fica solta. Só que solta dentro dos limites, às vezes fechada no pátio. E aí, estado de natureza hobbesiano, o negócio... E aí, porque é isso, é muita energia acumulada. Agora, é importante destacar o seguinte, né, pessoal? A questão da educação em tempo integral é uma demanda histórica do movimento. Né? A começar das creches. Né? Não existe emprego meio período. Então, para que as famílias, em especial as mães, possam trabalhar, é necessário creche em tempo integral. Só que aí o governo pega essa demanda histórica nossa e aí faz essa gambiarra. Na Prefeitura de Campinas tem outro esquema que é terrível também, mas não vou aprofundar nisso nesse momento. Quanto tempo tem, por favor? Nenhum? Não, tem 2 minutos. Ah, tá. Louco, né? Bruna, é muito cruel o negócio. A Mariana Chagura, aqui professora, ela gosta de falar bastante de um documentário chamado Nunca Me Sonharam. Não sei se vocês já viram, quem não viu, vai lá, toma o omeprazol e aí vê. Que é o seguinte, é a discussão do projeto de vida. Né? Na escola, a gente faz o seguinte, os alunos eles vêm com os saberes de fora, das suas experiências, e a gente vai ajudar a organizar esses saberes para que eles, a partir de suas habilidades, suas competências inatas, né, naturais, eles se desenvolvam naquilo que mais se identifiquem. Ou seja, a gente tem uma tarefa que é de... E a escola tem uma tarefa que é de criar os horizontes para esses alunos. A gente vai estar enganando os alunos. Né? O Estado vai pegar essa questão do protagonismo, que a molecada, a partir de 2015, isso meteu louco, e aí o governo também vai cooptar. Aqui o Estado fez o seguinte, todas as diretorias de ensino chamaram a reunião com todos os grêmios, e aí, esse ano, o Estado está oferecendo R$5.000 para os grêmios de escola. Esse ano já chegou, né? Tem que acertar uma documentação, por exemplo, na minha escola não chegou ainda, porque não mandou o projeto finalizado. Mas... está apalavrado já, para que os alunos possam autonomamente decidir o que fazer com esse dinheiro. Porque aí tem um negócio que é o seguinte, o aluno ele vai poder discutir o projeto de vida, ele vai ter autonomia, só que é uma autonomia, se a gente for pegar aqui a BNCC, você tem autonomia para escolher um curso que o Estado não vai te oferecer. Né? Você está discutindo um projeto de vida que objetivamente você não tem condições de alcançar. Você está formando um sujeito com uma subjetividade tão individual e tão competitiva que nos moldes neoliberais que acabou, mas é a destruição de tudo, é a destruição de qualquer tentativa de ação coletiva. Mas a história não está acabada. Enfim. Bom. Agradecer à mesa, agradecer ao debate, agradecer às perguntas. Eu acho que todas são extremamente pertinentes e poderiam ser temas de outros debates. Eu só queria completar o que o Rodolfo estava chamando atenção para a escola de tempo integral que a Thaísa comentou, que tem um negócio que é pior ainda, chama avaliação 360. Como que funciona a avaliação 360? O aluno... avalia o professor avalia o aluno, o professor avalia a gestão da escola, a comunidade escolar avalia a gestão da escola. Se tiver alguma nota negativa nessa avaliação 360, passar bem, tome os rumos da sua casa e a gente vai achar outro professor. Então, as escolas de tempo integral aqui no estado de São Paulo viraram um negócio de moer gente, assim, porque os professores vão para lá, porque é 70% no salário, 70% no salário, ninguém abre mão, só que aí depois é isso, não faz greve, não falta, não isso, não aquilo outro, chega depois de 1, 2 anos, está completamente adoecido, querendo nunca mais ver a escola perto. Agora, também tem outros relatos disso, que são coisas bizarríssimas, por exemplo, de uma ex-aluna minha que veio de uma escola de tempo integral e falou, não, professor, à tarde eu dava aula de dança. Aí o moleque arrebenta a cabeça lá na quadra e a culpa é dela. E é isso.
Não pode, não existe isso de eu tô dando aula de dança. A menina fez balé a vida inteira, por que ela vai dar aula de dança lá, gente? Não que ela não possa dar. Não possa dar ali sem supervisão, sem uma formação e tal. Agora, e junto com isso tem todas as outras coisas que a gente abordou aqui, que é o CIS, que é o contrato de impacto social, que é um negócio que já está muito forte aqui, o MMR, é tudo, é um global que tem aqui no estado de São Paulo, que já vem nesse processo de privatização muito grande. Agora, a pergunta da Bruna, eu tive uma leitura um pouco diferente do pessoal, mas eu acho que tem um negócio que chegou a nossa hora na reestruturação produtiva. É a nossa vez. Já foi, os outros barcos da reestruturação produtiva já foram, já partiram. É a nossa hora. A escola que a gente viveu até um tempo atrás era a escola fordista. Fileirinha, produtiva, papapá, papapá. Agora é a escola toyotista. Flexível, autônoma. É tudo isso que a gente está vivendo na escola. É uma grande, uma readaptação da escola para os modelos do capital atual. E aí acho que o debate que as professoras fazem aqui é importante. Com isso, a gente não está dizendo que a educação que está posta hoje é boa, maravilhosa, e vamos defender ela a todo custo. É exatamente o contrário disso. Mas, mediante o que está posto, a gente precisa se contrapor ao que está sendo colocado para derrotar o que vai ser visto no futuro. E o processo de privatização? Por que eu acho que a gente é o último navio, talvez o último navio? Acho que a água ainda vai segurar um tempo. Mas por que é o último navio da reestruturação produtiva? Porque já foi Petrobras, já foi Eletrobras, já foi... Está indo Correios, pode ser que vá a água num curto período de tempo, e está indo a educação. Então, é todo um processo de privatização e de reestruturação do que é isso, tempo, trabalho, vida e tudo mais... que está sendo jogado aí na nossa cara. A última coisa, e para eu finalizar, eu acho que no meio da educação e nas ciências sociais, principalmente nesse instituto, ficou muito clássico citar Gramsci e tudo mais. Mas eu não consigo não vir na minha palavra, na minha mente, com pessimismo da razão e otimismo da ação. Eu acho que é isso. É a gente ver todas as desgraças que estão colocadas, se formar a partir disso, e a partir daí a gente conseguir tomar os rumos da transformação. Porque é isso. O que está colocado para a gente desse lado da barricada sempre foi luta, sempre foi resistência, sempre foi transformação radical. E é isso que a gente tem que fazer daqui para frente. É colocar nesses marcos a necessidade do que está colocado. Os ataques são grandes, mas a gente também não é pequeno, não. Acho que a gente consegue enfrentar os ataques. É isso. Obrigada. Bom, a gente tem um tempo muito curto, teve um tempo muito curto de debate, na verdade, porque a gente precisa devolver o auditório até às 11, os funcionários precisam fechar e ir embora. Então, a gente achou que ia dar tempo de uma segunda rodada, mas eu acho que não dá, porque só para as respostas a gente teria que ter mais 20 minutos, e em 20 minutos a gente tem que entregar o auditório. Então, eu não sei muito bem se a mesa quiser... Pode ser. Aí a gente encerra em seguida. Alô? Eu vendo você, agradeço a mesa, agradeço a todos que se pronunciaram aqui, todos que vocês, achei incrível o trabalho de vocês. E eu queria dar um relato como aluno do ensino público e principalmente aluno do ensino integral. Eu sou de Sumaré, sou lá do Dom Jaime, do Dom Jaime. E é exatamente isso que eles colocaram a pauta, né? Você tem uma educação que agora eu vejo, depois que eu entrei aqui, que é uma educação voltada, pautada para o mercado, em estilo neoliberal. Você tem
a questão do protagonismo, a questão da autonomia, a questão da participação do aluno, que te obriga a concorrer. Você tem uma cobrança por detrás de tudo isso que te faz ter que buscar rendimento, buscar melhora sempre. Essa questão do projeto de vida. Eu fui um aluno acolhedor. Se vocês pesquisarem um pouco sobre o ensino integral, vocês vão descobrir que existe um projeto de alunos acolhedores. Toda vez que entram alunos novos, vão alunos mesmo, os primeiros dias, alunos que foram treinados, vão lá fazer algumas dinâmicas para poder introduzir o pessoal no modelo integral. E um dos principais pilares é o projeto de vida. Por quê? O aluno, a gente pega essa questão da vivência do aluno, dos sonhos dele, e a gente tenta fazer o aluno construir o caminho que ele quer percorrer. Porém, é algo que é difícil, porque o discurso é bonito, o discurso é lindo, você chegar num aluno de periferia, pegar para ele e falar, você pode entrar na faculdade, você pode fazer uma faculdade, você pode ser alguém na sua vida, é bonito. Mas percorrer esse caminho é difícil. E para isso você é levado a colocar metas, a colocar objetivos, é um pensamento empreendedor. Você entra nessa lógica. Você passa a trabalhar nessa lógica. As metas. Terceiro ano é. O professor fica louco, o aluno fica louco, todo mundo fica louco. Porque é o dia inteiro assim. Ó, Saresp, Enem, vestibular, vocês têm que estudar, matemática, português, é avaliação direto. O professor já não aguenta mais, porque é um modelo integral, então é a cobrança em cima de cobrança. O aluno já não aguenta mais. No começo é tudo muito bonito, mas aos poucos você vai percebendo que aquilo é estressante, é uma rotina de trabalho aquilo ali, é uma rotina de produção. E era isso basicamente que eu queria falar, que esse modelo empreendedor ele acaba sendo tão naturalizado que você acaba trabalhando com ele e acaba levando isso para a sua vida, levando isso para a forma como você se relaciona com as pessoas. E o professor falou ali, o Cauê, ele falou assim, a aluna dava aula de dança, que existe a questão dos clubes, né? Eles pegam, eles cooptam a ação do jovem. Dentro da escola, você passa, por exemplo, tem alguns alunos que criam clubes, onde não tem a participação do professor, e os alunos dão aula para os outros alunos que querem aprender. Por exemplo, tem gente que sabe teatro, tem gente que sabe dança. Isso, por um lado, é bom, se você parar para pensar assim, porque isso incentiva o aluno a agir em grupo, a se relacionar e trocar conhecimentos. Só que, dentro daquela lógica, aquilo é cooptado, entende? Não é autonomia pura, é uma autonomia que é distante do que seria uma autonomia de verdade, sabe? Você tem uma cobrança, você tem uma insistência, você tem um controle sobre aqueles alunos. E aquele próprio aluno que está ali tentando ensinar, ele acaba tendo que competir com os outros. Tem sempre são números contados de clube. Você tem que entregar efetividade. Durante as apresentações, culminando no final do ano, você tem que mostrar o que seu clube fez. Então, você tem que mostrar que você produziu alguma coisa no final. E quem não produz acaba não conseguindo voltar a ter um clube. Então, você tem uma lógica de produção muito alta aí. E que fica disfarçado, fica inculcado na mente do aluno. E o aluno tem que fazer isso. E era isso, gente. Obrigado pela oportunidade. Muito obrigada. Obrigada a todos que vieram e obrigada pelas intervenções e às professoras e professores pelo debate. Espero que a gente possa continuar esse debate em outros lugares.
Obrigada.